Muito bem, meus amores, sejam bem-vindos ao programa que não é a Jonja, mas que toma cada lulada no tola, que chega a ver estrela, olha lá. Gostou dessa, né, gordão? Ah, velho, eu achei legal, achei ruim, viu? Meio ruim, né? É, meio bosta. Quem escreveu, né, foi o Beré. Beré escreveu, Beré tá ficando careca. Beré tá ficando careca, tá broxa. Tá ruim, velho. Eu sou Ervílio Saudita e estamos começando aqui pelos babilônicos estúdios da Jovem Clã, o programa Pênico. Esse programa... O Sammy está muito louco. Bateu, né, Sammy? Bateu. O programa está começando agora aqui, diretamente, com o meu time de peso. E eu vou ser sincero com vocês, eu não queria vir. Eu estou com o meu saco na lua, eu acordei assim... Na verdade, está para fora. É, eu tô com o saco para fora, que a Paulinha me deu uma calça rasgada. Ó. Boa, hein, Paulinha? Inteligente, hein? Inteligente, hein? Me deu uma calça rasgada, fica o meu saco aranha pra fora, né? É só, né, você olhar os buracos que tem na calça. Tinha um buraco a mais, você não viu, caralho. Ô, Sammy, o importante é, como diria minha avó, tem que fazer o cavalo voar. Tem que fazer o cavalo voar. Tá voando. O circo pegar fogo e o palhaço se ferrar, não é isso? É isso aí. Estamos aqui, então, com o nosso time de peso, fora a minha sacola de fora. Estamos com ele aqui, que é Sammy Dana, da Cracolândia. Muito bom, da Cracolândia não, pô. Eu nem tava lá, só me deram uma aguinha, passei por lá, me deram uma água, deu um negócio meio diferenciado, assim, bateu um negocinho aqui. Mas também, pra falar de economia, pra bater um papinho. Tá com a cara boa, hein, Sammy? Obrigado. Parece que te espancaram, mas tudo bem, tudo bem. Eu não queria falar, mas hoje tomei umas porradinhas em casa. E o gordão que está voando aqui, gordalhão, voando. Ah, velho, tamo aí, né, voando baixo, porque é meio pesado, né, velho? A gente tá tentando fazer aí... Posso divulgar minha agenda, velho? Tem Araçatuba já... também lá. Chato, já começou. Araçatuba, tem Vinhedo, ó. Cara, vê se eu trago uns vinhos pra você beber lá também. O cara já quer divulgar a agenda. Não, não posso falar nada. Nem também chegou. Aí, velho. Mó preconceito com os gordos aí, ó. Mó preconceito com os gordos, velho. Ah, e tem também aqui do meu lado ele, ó, que tá louco pra ir embora. Tá louco pra ir embora. Quem chegou? Tem duas coisas que o Zuzuzinho quer fazer. Tem duas coisas... Vem pra cá, gordão. Tem duas coisas que o Zuzu quer fazer. Meu. Ele quer tomar o meu lugar aqui no programa, quer ser o meu sucessor, igual lá no Succession. Já viu essa série? Você é insubstituível, meu. Série boa, hein? Você é insubstituível, meu. Obrigado, hein, Zuzu? Hoje o programa tá um bombonzinho. Vamos falar bem baixinho aqui? Vamos falar bem baixinho aqui, ó. Era pro Evandro tá aqui. Era pro Evandro Santos. Era pro Evandro tá aqui. E onde ele tá? Onde ele tá, eu não faço a mínima ideia. Mas vamos seguir, vamos tocar o baque, então. Tem pensamento do dia aí, Zuzu? Não, pensamento não, meu. O cara não preparou nada. Não preparou nada. Eu só quero falar uma coisa pra você. Ruim! Ruim! Hoje o programa está um bombonzinho. E teremos convidados maravilhosos. Convidado já não veio. Como é que vai ter convidado maravilhoso se não tá aqui? É, tá ruim, né, velho? Ô, gordão, tem imitação nova, gordão? Pô, tem umas imitações boas aí, velho. Por favor, fazer? Claro. Não me diga não! Água na Carol! Boa noite, Brasil! Essa imitação é antiga, hein? Não, essa é nova. Você faz isso aí em 2006 no Legendários. Não, eu pô, imitação só, nova. Você só me derruba, velho. Você é nova. Mano, tô derrubando. Tô derrubando o cara. Tem uma nova aí. Tô derrubando. Tem uma nova. Qual é uma brincadeira. Eu quero as imagens. Não é uma brincadeira. É, meu. Ô, Bárcio Campos. Eu tenho o Bárcio Campos no Botolink, mas eu tô um pouco cansado, né, velho? O da Teda, ele tá um pouco cansado. Ele começa a falar e vem o aerolim sacolindo, não é? E dá um espirro pra ele voltar a ter oxigênio, não é? Ué? É uma brincadeira. Água na Carol! Boa, gordão, boa! Palmas! O melhor stand-up comedy do país, gordalhão. Posso dar agenda? Depois você dá agenda. Vamos agora. Chato. A economia para o afegão médio com Sammy Mama. Vai lá, Sammy Mama. Ó, é o seguinte, o afegão médio tá em baixa, tá dando 13% da inflação dele aqui, tá em baixa. Semana passada tava em 32% quando tava na média. É a voz do Bolsonaro. Não, pô, a voz do Bolsonaro é diferente. Você cuida do seu que eu cuido do meu, tá vendo? É o Bolsonelson? É o Bolsonelson ali? Porra, ô, Sammy, você tá esquisito, hein, Sammy? Cadê? Números? Números. Números, Sammy. Você trabalha com números, matemática. Trabalho com números, matemática. É o seguinte, o problema
é que o Brasil tá em alta. Tá dando 0,3. Brasil tá em alta? Brasil tá em alta. Tá maluco de fato? Tá em alta, porra. Tá aqui, cara. Tá aqui. Tá no Google. Eu vi aqui no UOL. O cara viu no UOL. O cara tá maluco, não dá uma dentro. Ô, Sam, você tem que parar com isso aí. Você tem que largar a latinha. Mas não é latinha, é garrafinha. Chato. Chato. Porra. Zuzu. Ah, depois disso daí, quer saber o que eu vou fazer? Vou aqui, meter ó. O óculos. Tem que falar no microfone. É no microfone. 20 anos de rádio. 20 anos de rádio. 20 anos de rádio. Você não, você vai embora agora. Tô revoltado agora. Com esse elenco aqui. Você quer saber, Vilhão? Come on, kids! Eu vou embora, papito. Ah lá, me largou. Vai embora. Não preciso de você. Já foi embora. Muito bem, meus amores. Nosso convidado está na casa, é isso mesmo? É isso mesmo, Dedê? Nosso convidado está na casa. Pode chamar, recebam com muitas. Pode chamar de Faustão, pode então. Chamar. Nosso chamar, querido então. Convidado Evandrinho pra Frentex. Chama nessa aqui, ó. Chama vai lá, aqui. Gordão, chama. Alô, galera! Diretamente de Santo André! Para você, de voo direto da Itália, a fera eleito por 3 vezes, o cara mais chique e elegante da Europa, Evandro Santo, Christian Pior, vem aê, pra cá. Lá. A carinha dele, cadê? Cadê? Tá com delay. Cadê? Chega devagar e rebolando, hein? É aqui, chupeta. É aqui, chuchu, ó. O cara tá lá, quer beijar o Morão. Olá, colega. Olá. Olá, colega. Valeu, Morão. Mas ele tá chegando posso aí. Posso dar minha agenda agora, enquanto não isso? Não é pra dar agenda. Mas ele vai demorar. Sami, para com a pedra. É pode, só o que eu te peço. Posso chamar a agenda? Olha a pedra, para. Esse microfone é do Gugu, velho, que vocês pegaram de volta aqui. Comigo! Tá, você vê que tem todo o tempo do mundo. Tento... Não, tá tranquilo. Posso dar agenda enquanto isso? Não, eu tenho todo o tempo do mundo aqui. O que foi, Delari? Cadê o convidado? Ah, aí, galera! Diretamente de Santo André! Da aqui. Itália! A Evandro Santo aí! Pelo amor de Deus! Antigo, aqui, Evandrinho! Eu sinto assim, um sequestrado! Que gente é essa? Evandrinho, um grande prazer recebê-lo aqui no programa Pênico. Muito bem, muito prazer em revê-lo. Again. Yes, estamos aqui você com... Você fez o cabelo. Eu fiz, gostou? Fiz lá tá no Jaça. Parecendo... Meu Deus do céu. O que, que eu tô parecendo, Evandro? Tá com a jupiranha. Tô com saudade de você, uma mano. Uma cor com a jupiranha. O que, que é isso que você fez o cabelo? Eu fui lá na granja, né? Lá na você granja. Que é... Sabe que é aquelas véias que tem poodle e aí coloca o cabelo errado, tá meio assim. O que, que aconteceu? Ah, todos os dias, um dia meio complicado. E o Gordalhão, o que, que você achou aqui do Morgado? Você tá um motoboy, né? De Itaquera, né, gente? Não tem estilo. Agora, isso aqui, a vontade de ser artista, olha. Isso aqui faz tudo. Telegrama animado. Isso aqui, né? Faz peça. Pega travesti, pega tudo. Tudo pra subir na é vida. Tudo isso, tudo pra chegar lá, né? Aí a gente faz teste de sofá, teste da cama, teste do chão, a gente faz tudo. Verdade. E a cara de latino pobre? Porque o latino já tem cara de pobre. Agora, cara de latino pobre é pior ainda, né? É que eu sou de Taboão, né? Não tem muito o que ajudar, né? Taboão tem gente bonita. Evandrinho, bebê. O diretor está pedindo pra você fazer esse host maravilhoso sentado por causa do teto da câmera. Diretor. Nosso diretor aqui, ó, lindão. Eu lembro. Ele gosta de você. Meu Buda. Meu budão. Quer dizer que você conhece o Sami de outros carnavais? Conheço. Conheço. E tudo que você falou aqui é verdade. Ele faz telegrama animado, ele faz. Como é que é? Todos nós. Todos nós fazemos todos telegramas nós animados. Sim, pagou, fez. E qual que é o maior desafio de um telegrama animado, de uma locução em porta de loja? Qual que é a pega? Desafio? É o desafio do rolê, do trabalho. O contrato. O contrato? A pessoa te chamar. Porque a gente faz tudo. A artista faz tudo, meu amor. A parte mais difícil é ser chamado. É ser chamado. O resto a gente faz. Chamou, a gente faz. Chamou, desenrola. Ora, é exatamente isso. E qual e que apito você toca, Evandrinho? Em que sentido?
Ah, o que você entendeu. Qual apito você torce? Em que sentido? Em que sentido? O velho tá louco, mano. O velho tá louco. Não, não posso falar agora. O velho tá louco. Que apito eu toco? Tem que internar. Em que sentido? Em que sentido? A gente tá louco. A gente tá louco. A gente tá da Itália pra cá. O velho tá louco. Você tava na Itália, Evandrinho? Não. Como? O que você tá falando, gordão? Ah, comida italiana ali, a tratoria. Ele almoça lá direto. Pessoal, aqui parece que tomou um ácido, né? Tá numa viagem. Eu acho que eu tô sendo um pessoal meio lisérgico. Você sonhou em algum momento em ter essa visão do programa Pênico, esse retorno às origens aqui? Como é que está sendo essa volta às origens do Pênico através dessas figuras? Eu sonho coisas boas. O pessoal fica enchendo o saco pra trazer o Pênico de antigamente de volta. Mas não dá mais. Estamos em outros tempos. Nunca se sabe, nunca se sabe, nunca se sabe. Tá sabendo de alguma coisa, velho? Vai que tem muitas coisas acontecendo por trás que eu não posso falar. Que eu não posso revelar. Também rola. Que eu também não posso falar. Ai, tá arrepiado? Tá arrepiado? Não, por você não, né? Ué, pelo Ariel Oliveira? A cara de dona Lili. Pelo amor de Deus, que cabelo é esse? Pelo sempre ligou com o meu cabelo, gastei 500 pau no Jaspe pra fazer esse penteado maravilhoso. Será que tá ruim? Jesus Cristo. Uma coisa meio Marlene, né? Pelo amor de Deus. Dos três aqui, quem é o mais viável pra você? Nenhum. Não, tem um dos três que é o mais viável. Imagino que seja o Sammy. Quem eu transaria? É. O Ale olhou bonito pra você, Morgadão. Mas tu olhou bonito pro... Tem um negócio que é diferente, né, velho? Mas tem gordura pra pegar, ver. Né? Vem com nós, velho. Vem com nós. Atenção. É, lógico, é. Vai ou não vai? Zé, esse aqui. Aê! Ale Oliveira, indiano, esse Morgadão. Esse pede ele emprestado. Ele o quê? É, o outro pede ele emprestado. Aí, garoto! Diretamente... Muito bem, esse foi o programa Pênico aqui. É, você quer propor? O que foi? Propor o quê? Granola. Não, porque é o seguinte, a gente tá rendendo o bloco aqui e o pessoal de casa quer dancinha, o pessoal de casa quer ver o circo pegar fogo e o palhaço. E o palhaço. Se ferrar. É isso que o pessoal de casa quer. Então, o que você poderia fazer pra gente trazer de volta? Eu não sou palhaço, sou artista. Mas tá, artista então é palhaço. Lascar. Artista é palhaço. Não, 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 não. Eu sou artista. Você é clown. Coloquei uma meia chiquérrima. Gostei. Uma jaqueta de grife, uma boina. E fazer palhaçada. Evandrinho, o pessoal me trouxe um figurino aqui, ó, que meu saco está de fora. Não, você não tem figurino. Você é meu figurino. Você usa saco. Você usa saco. É outra coisa, figurino. Saco de dormir não é roupa, caralho. O velho usa sleeping bag, mano. Você não pensa no que você veste. Você vai pegando. Você não compõe as peças como eu. Tipo assim, militar. Uma boia aqui, que orna aqui, que faz aqui, que faz aqui. Você não pensa no look. É analisa o meu look, por favor, analisa. Que look? Você não tem look. Aqui, ó, uma bela camiseta com a camisa social por cima. Ao contrário. Tá parecendo um... O velho tá pode louco. Falar, pode falar. O velho pode tá falar. Louco, tá louco. Você tá parecendo um tanque de promoção. Um tanque de promoção que você tá parecendo. E o gordão? Fala do gordão, pode falar do gordão. Ele é um homem que tem três famílias. Uma em Pirituba, outra em Osasco e outra no Jardim Helena. Ele é motoboy, verdade, correria. É verdade. Nenhuma família sabe da outra. Também é enfiado no jogo do bicho. Também verdade, é agiota. É verdade, velho. E também vende bolo de pote. O Sam, você já falou. Nosso diretor, você já falou que é como se fosse o Buda. Eu não mexo com o diretor, porque é uma pessoa boníssima. Entendeu? Uma pessoa intelectual que, né, que cede esse espaço. Ali é o dinheiro. É o caixa eletrônico. Ele é o Pix. Ele é o Pix. E o Mourão? O Mourão é chato, né? Mas chato, é chato! Chato! Ruim! É depilado, parece uma perereca. Sabe assim? Essa coisa de hétero top, chato. Chato. Sabe? Deus me livre. Eu posso ser considerado um hétero top? Você sabe que o Mourão... Mourão. Se ele tivesse uma hemorroida, ele... ele iria colocar uma fitinha, um lacinho... na hemorroida. Esse é o Mourão.
Ele ia colocar lacinho na hemorroida. O Morão. O Morão. Abre aspas. É um sujeito que colocaria um lacinho na hemorroida, então. Sim. Ele é muito pet. Não, me diga não. Tudo bem. Ele é muito pet. Muito bem, então é com essa frase, com esse belo pensamento, que encerramos aqui o programa Pênico. Evandrinho, não vai ter agenda, não, Gordão. Tem que dar agenda. Ruim, ruim, Sami, para de beber. Detalhe. Tem que dar agenda. Detalhe, ó. Fala, Evandrinho. Dia 30, Comedy Sampa. Ô, oh, maravilha! Oh, tá Evandro dele, nunca fui santo. Evandro nunca fui santo. Tem telões, coreografia, figurino, é bom, né? Várias coisas. O Marcelão, Marcelão, Marcelão. Sim. Marcelão, maravilhoso, hein? Ninguém abre, sou eu inteiro. Oh. É o seu solo, então. Meu solo. Uma hora. Showman. Tem Frank Sinatra, tem Bono na playlist. Olha. Tem Bjork. Tem Madonna, tem Beyoncé, várias coisas. E pode, você pode tocar isso tranquilamente no seu show, Evandrinho? Posso. Então é uma hora e meia de material seu? Uma hora e quinze, uma hora e meia. Estarei no Gazeta. Mas eu acho que com as suas interações acaba expandindo um pouquinho, é sempre, sempre legal mais. Que você interage. É, porque tem umas cinco ou seis interações. Caramba, olha, talvez seja um espetáculo de stand-up com mais interações. Não é stand-up, isso é show de humor. Olha aí. Puxa, show de humor. Tomei uma tijolada. Stand-up você põe lá um jeans, um cats... Um Lecheval. Tem troca de figurino? Não. É um figurino único do Paulo Valentim. Que fez pra mim. Texto todo, o texto, o material é todo seu, original, texto seu, Evandro Santos. Não, não, eu pedi pra Patrícia Abravanel fazer pra mim tudo. O texto. Óbvio que é meu. Essa mente criativa louca. Legal. Qual que é o dia mesmo de novo, Evandrinho? Dia 30. Olha aí. Dia 30. Dia 30. Dia 30. Dia 30. De julho. De julho. No Comedy. Comedy Sampa. Okay. Dia 30. Às 9 horas. De julho. Junho. Junho. Dia 30 de junho. Daqui a pouco. Dia 30 de junho, daqui Sem a pouquinho. Sábado, o outro. Próximo sábado, 30 de junho, então, Evandro Santo no Comedy Sampa, um teatro maravilhoso lá. Casa de comédia. Uma casa de comédia e um teatro também, muito bom, eu acho. Sim. Assim, é um ambiente gostoso. Baratinho, 30, 50 reais o ingresso. Tranquilo, pra ver um grande showman, você é maravilhoso, Evandrinho. Tiro fotos. Tira fotos. Tiro fotos. Fica depois, dá, conversa com o pessoal. Agenda, sim, faço coisas. Você faz coisas? Faço coisas. Faz coisas. É passageiro. Ah, reserve o telefone, qual que vai? Ó, tem no meu Instagram. Já tem um link já. então vai no Instagram. Vai no meu link, Evandro Santos. @Evandro Santos. Gente, é @Evandro Santos. Tá lá o link. Clique! Pum! Comprei. Você tá fazendo cocô. Suzana Vieira. Vou comprar um ingresso, peraí. Cliquei, uma puta cagada. Cadeira. É fácil a vida, minha gente. É isso, então. Boa. Imagina, não imagina, vai ter só agenda, Gordão. Agora é só Evandrinho. Palmas para Evandro Santo. Vamos terminar aqui, então, com o clássico A Dança do Siri. É com você, Mourão. Vai, Gordão. Levanta aí. Faz tanto tempo que ele não liga pra mim. Faz tanto tempo que tudo deixou de existir. Agora que eu aprendi a viver esquecendo esse amor, ele me volta bem tarde da noite e me diz que voltou. Quem é? Sou eu. O que é que você quer? Você. É tarde. Por quê? Porque hoje sou eu que não quero mais você. Por isso, fora, esqueça meu nome, essa casa e siga seu rumo. Não consigo compreender. Fora. Depois dessa brilhante paródia sobre o nosso pânico, começamos mais um episódio, começamos mais um sábado, começamos daquela forma que só o nosso podcast tem, só o nosso sábado à tarde, proporciona para todos nós. E é isso, que isso. Eu tô impactado ainda com essas cenas que vocês acabaram de ver. Nós acabamos de ver, né? Que cena. Senhoras e senhores, eu quero falar para vocês que o chat está aberto. Mandem mensagem, mandem pics, mandem superchat, mandem perguntas. Hoje o nosso convidado é de alto gabor, é de alta elegância. Barulho estremecedor dentro do estúdio.
Então eu peço silêncio para todos, que eu não estou conseguindo raciocinar. Pente, cabeça de ator é péssima. É péssima, é péssima. Nosso Evandro Santos chega aqui bagunçando. Mas tudo bem. Faz parte. Senhoras e senhores, mandem superchat. Mandem perguntas. Mandem piques. Mandem o que vocês quiserem. Nudes. Mandem nudes também. Já vou convidar ele, Evandro Santos. Calma, que ainda vou... Sente aqui, pode sentar na nossa mesa. A nossa querida amiga vai trazer um café. Que fuma cigarro. O cara chega a esse horário e quer fumar cigarro. O que vocês acham disso? Eu acho que faz parte. Artista da trabalho. E senhoras e senhores, estamos hoje, nosso convidado especial é ele. No momento que passa aqui atrás, ele... Eu vou fumar primeiro. Olá. Você fez implante capilar. Você fez implante. Você fez implante capilar. Vai lá, deixa eu apresentar você o nosso convidado. Implante. De Gabor, um homem elegante. E você fazendo isso aqui no nosso programa. Faz parte. Faz parte. Faz parte. Como é que abre? Ele. Ele que... Olá, ó. Ele tá saindo do... Olha a bagunça lá, ó. Olha a bagunça. Olha a bagunça. Olha a bagunça, gente. O nosso... Vamos lá, agora sim. O nosso convidado de hoje, ele tem alto gabor. Ele é elegante. Ele vive entre Paris e São Paulo. E Nova York, olha que chique. Ele que sobreviveu ao tsunami, sobreviveu ao atentado do World Trade Center. Ó, e compareceu, sobreviveu ao incêndio de Notre Dame. E ele sobreviveu ao reality A Grande Conquista. É, esse é mais demais. Seus amigos, Tácito Curi. Que bom, prazer, que um bom. Um prazer, nosso aqui do elenco B do Pânico, recebermos você. Que bom, fico muito feliz. Queria que muito. Que você fique à vontade. Desculpa a bagunça, porque o nosso podcast é o podcast mais bagunçado do Brasil. Faz parte. Faz parte? Faz parte. Mas para nós, para a nossa equipe, foi uma honra quando anunciamos você como nosso convidado. Ah, que bom. Eu fiquei realmente muito feliz, porque realmente eu queria participar dessa experiência, bom. Porque eu já fiz alguns podcasts, mas me falaram que este realmente era único. Esse aqui. Bem diferente. Ele é surpreendente. É surpreendente. Acontecem coisas durante o podcast que nenhum podcast diria... Mundial acontece. Então, você que é um homem que... Quantos países você já passou? Ah, já uns 150. 150 países? É, eu tenho 16 passaportes. Nossa, que homem chique. É, trabalho, viagem... Qual o país que você mais gostou? O Brasil, né? Que eu tô de passagem nesse lugar, praticamente. É. Mas você nasceu aqui no Brasil. Não, eu tô brincando. Eu nasci aqui. Sim, não. Na verdade, assim... Muito, os países, tudo é uma experiência, sabe aquela história da experiência? Tem lugares, eu vou pra França, que eu adoro momentos, eu fui pra França, já fui roubado, sequestrado, na França. Caramba. Então, tipo assim, Paris, então muito da sua experiência quanto dinheiro você tem. Se você tiver dinheiro, você vai ficar no hotel bom, vai comer bem, tudo bem. Se você tiver aquela viagem no budget, você vai passar perrengue. Então, tipo assim, eu posso estar na Índia, estar super bem, como eu tô dormindo na estação de trem lá, esperando meu voo de manhã. Coisas assim que aconteceu e eu faço e fiz. É mesmo. Bola pra frente. Tudo é uma experiência. Eu li que você é chefe também. Você, além de tudo, você sabe cozinhar. Então, eu sou do signo de peixes, né? Então, peixes, essa é uma coisa nova que eu aprendi. Dizem que tá no... Aquela história de ciclo. Então, que a gente tem várias vidas, já fez várias coisas. Então, assim, eu fico me desafiando constantemente. E aí, durante a pandemia... Eu abri um restaurante, um bistrô. Aí eu tive que fechar, porque, obviamente, da pandemia. No Brasil. Sim. E aí eu me tornei chefe confeiteiro. Porque, assim, eu já realizei muitas coisas na minha vida. Aí eu me inscrevi lá na Le Cordon Bleu. Eu não sabia bolufas, não tinha a mínima ideia que aquilo seria um outro reality na minha vida. Eu acho que por isso que agora eu tô nesse pique de participar de reality. Porque lá foi um verdadeiro reality. Eram 8 horas diárias de aula, mais o estágio, durante quase um ano. E para mim, que nunca tinha feito, ido praticamente numa feira, porque eu moro fora, tudo é muito prático. Então, foi bem difícil. Então, assim, eu me diverti bastante, aprendi e fui um dos melhores alunos. E você participou da Grande Conquista. Eu participei da Grande Conquista, isso. Foi um sonho ou um pesadelo? Olha, foi... Vamos falar que foi um sonho,
que ainda não realizado, que eu quero participar de outros realities. Isso foi praticamente um estágio. Vamos falar se foi um treinamento para outras coisas. Assim, participar de reality aqui no Brasil não tem a mesma intensidade que tem em outros países. Aqui é bem maior, bem mais amplo. Mas por que você diz isso? Ah, porque a conotação aqui é maior do que em outros países? Olha, só para você ter ideia, a inscrição do Big Brother nos Estados Unidos está aberta há 5 meses. Aqui no Brasil não fica aberto 10 minutos. É. Então não é a mesma coisa, né? Então, assim, o reality, ele te dá uma amplitude, ele é muito diferente do que dá lá nos Estados Unidos. Sim. É isso. Então, assim, eu quero participar de outros, quero fazer outras coisas. Então, assim, não foi um pesadelo, mas foi difícil, viu? Eu acompanhei a sua participação e eu vi que você se encaixa bastante na Fazenda, pelo seu jeito de falar. Você lembra muito alguns participantes dessa, sim, que eu acho que você é um homem muito elegante, fala muito bem, né? Tem uma baita experiência de vida. Você gostaria de participar da Fazenda? Sim, ou qual outro reality do Brasil que te chama a atenção? Eu quero participar de todos agora. Todos? Big Brother? Quero participar de todos. Até da Mansão Marombo, vou. É mesmo? Eu quero participar de todos. Eu tô adorando, tô gostando. Vai ser minha nova profissão agora, rato de reality. Tipo assim. Já tô participando das fases do Big Brother dos Estados Unidos, da Casa dos Famosos. E assim, o negócio vai ser sério. Não, mas eu quero participar da Fazenda. Assim, eu... sou uma pessoa muito urbana, eu não tenho contato com animais. Isso, eu ia perguntar isso. Então, vai ser um grande desafio pra mim, porque eu nunca nem tive cachorro, nem gato. Imagina morando em grande metrópoles, assim, etc. É muito difícil. Sim. Mas lembrando que eu saí da Zona Leste de São Paulo e fui lá pro mundo afora. Essa é a minha trajetória de vida. Não é que, ai, moro nas grandes metrópoles, né? Comi muita bosta. Passei muito pão com diabo massa aqui no Brasil antes de ir pra lá. Você hoje se considera um homem rico? Ah, não sei, rico. Rico, sim. Porque a gente pode... financeiramente, por você ter passado por... Ah, eu levei um golpe de Boa Noite Cinderela recentemente, não sei se eu tô rico mais, né, depois desse golpe, né, então tipo assim, faz dois meses. É mesmo? Nossa. Foi? Na boate? Foi, na boate, o Evandro tava lá e fez o esquema, tô brincando. Olha, já entregando ele. É mesmo? Não, foi... Não, mas sério, foi na boate? Real, né? Saiu em tudo quanto que é jornal, Band, SBT, sério? Globo, só dá um Google e você fica assustado. É mesmo? Agora tá assim, sobreviveu Boa Noite Cinderela, sobreviveu o Jardim Center, sobreviveu o Conquista. Mas aí os caras pegaram o Pix. Não, se antes fosse, pegaram um monte de coisa, meu. Olha o que aconteceu, olha só que zica. Eu fui pra comemorar que eu entrei no reality, fui com meu amigo. Chegamos lá 3 horas da manhã pra pegar o desconto. Se fosse pegar a lista. Chegamos lá, 3 caras muito engraçados, nordestinos, cômicos, humoristas. Sabe, esse pessoal tem que tomar cuidado, o pessoal do humor, tá, gente? Tipo assim. E aí começou a conversar com a gente, várias coisas legais. Então, um problema é que as pessoas não falam da porra do Boa Noite Cinderela, que elas pensam que o Boa Noite Cinderela tem algum intuito sexual. E ali era zero intuito sexual. O Boa Noite Cinderela, você pode estar num café, que aconteceu com esse meu advogado, na Avenida Paulista, colocaram no café dele. E hoje essas drogas estão tão avançadas que não é aquela droga que te adormece, é aquela droga inodor, que você não... incolor, tudo, você não sente diferença nenhuma. Eles colocaram na minha água. E no meu energético, gotinhas, não foi uma pílula, que, sabe? Não, foi isso. E aí eles conseguiram me dopar, me tirar da boate, me colocar no carro, estavam me sequestrando, aí bateram o carro, aí chamaram o guincho. Nossa. Aí conseguiram entrar no seu próprio carro. O meu próprio carro. E roubaram que objeto seu? Metade do meu guarda-roupa esvaziado. Eles foram pra sua casa. É porque chamaram o guincho e o carro levou pra residência. Nossa. Do carro. Aí eles roubaram metade do meu guarda-roupa e uma fortuna em bitcoins que eu tinha. Não, foi... E eles pegaram essa fortuna por bitcoins? Por bitcoins. Pelo celular mesmo? Pelo celular, hoje em dia é do celular. E eu lá, drogado, lá assim, acabado, colocaram meu rosto na frente do celular e abriram meu celular. Mas e... você não está falido. Não estou falido ainda não, mas se aceito doações, a gente pode fazer um site de vaquinhas, porque eu fui pro reality, fiz todo um guarda-roupa, né? Então assim, sempre está aceitando doações. Ah, era isso que eu gostaria de tocar nesse ponto. Eu vejo nas redes sociais... que você é um homem de gabura, elegante, roupas de marca. Aí hoje você veio aqui no nosso humilde podcast com uma roupa apenas de um tom, sem nenhuma marca, sem nenhuma grife. Você, por quê? Então, na verdade, eu sou além de tudo isso que você falou, também sou um homem muito estratégico. Então, assim, hoje eu tô... na verdade, eu criei todo um guarda-roupa estratégico, porque eu não queria chegar nesse reality como uma folha de sulfite. Então, todos os meus looks foi desenhado... Ah, você usou
eles lá no, na Grande Conquista. Sim, na grande parte eu tive uma estilista, Chris Day, junto com a Rebeca, uma marca que desenvolveu tudo isso. Então isso é de uma marca também aqui, de um futuro, de um grande futuro estilista. Só que eu estou usando todo azul em homenagem àquele pau no cu do Thiago Servo, que me mandou para a zona de risco, porque ele não tira o moletom. Então eu estou usando o uniforme dele, eu vim em homenagem a ele, todo de azul por ele, porque desde o primeiro dia até hoje ele usa aquele moletom. Aí virou um emblema para ele, né? E você acha que o Thiago Servo, ele tinha alguma coisa contra você? Então, na verdade, assim, eu vou falar da minha experiência com ele, que com eu tive ele, lá dentro, exato, da casa, não, sim, fora, né? Está se lavando a roupa suja de dentro da casa, que eu não tive tempo de lavar. Sim. O fato é o seguinte... Lave aqui agora, então, me chame de lavanderia. Lá. Então, o que aconteceu? Eu cheguei lá e, assim, logo que eu cheguei, não tinha o dono da casa. A dinâmica existia, tem um dono da casa. Sim. E aí eu chego lá e eu virei o dono da casa até ele chegar, que eu era o síndico. E eu sou o tipo de pessoa que me dou bem com todo mundo. Você tem um perfil de líder, né? Eu tenho um perfil de liderança, por isso, pelos projetos que eu faço. Então, eu acabei sendo o síndico. A gente colocou o síndico da casa enquanto ele não chegasse. Sim. Quando ele me viu me dando bem com todas as pessoas, ele... Obviamente sentiu assim, pô, esse cara, ele é muito ligado, ele pode ser um perigo pra mim. Então, assim, sempre quando ele tava fudendo as histórias, contando, fazendo as estratégias, porque ele queria sair, dormir com aquela outra, falava as suas besteiras. O jogo dele era muito... não era um jogo leal com as pessoas que estavam do lado dele. Então, assim, eu fiquei muito assim, se faltou... Você acha ele falso? Eu acho ele realmente sem noção. Assim, aí ele fala que ele tem aquele problema, aquela doença crônica, THDA, como é que é? Até esqueci, não? TDAH. Então fica em casa, meu. Tá com problema, fica em casa. Pra quem foi pra porra do reality? Tá com problema, tá com... Fica em casa, vai ficar zucrando na vida dos outros? É isso, sinceramente. Então, tipo assim, aí ele chegou lá e ele me mandou pra zona de risco na primeira oportunidade, porque ele viu que eu já tava crescendo e se fosse trocar de dono de casa, eu ia ser um dos donos de casa e ele ia rodar. Então ele aproveitou. Aí, como... O reality tem aquela coisa de anônimos e super celebridade. Eu sou um anônimo, eu tô começando a me expor mais aqui agora no Brasil. Então, assim, é muito difícil brigar com o meu Instagram com as pessoas que têm milhões, e até mesmo ele, né? Por isso que na segunda votação que teve, a votação relâmpago de 15, se ficasse mais um pouquinho, eu teria entrado, porque eu fui o décimo segundo, né? Então entrou 11 pessoas, assim, o próximo eu teria entrado. Porque além desse perfil de liderança... muito notável, só de conversar com você, a gente percebe isso. Você é bem carismático. Ah, obrigado. Né? E lá dentro do reality, A Grande Conquista, qual foi a pessoa que você mais se familiarizou, assim, que você mais gostou, que você falou, vai puxar a amizade aqui pra fora? Então, eu, assim, eu coloco as pessoas em categoria, sabe? Eu tô conseguindo falar com todas as pessoas, eu falo com todas as pessoas, mas eu acho que cada pessoa, ela tem... É muito difícil você encontrar uma pessoa e falar assim, ela é perfeita nisso, ela é maravilhosa nisso. Eu trato as pessoas e as amizades por pedaço, por fase. É uma maneira muito... Mas não tem uma que você gostou mais, assim? Pra ser sincero, não, porque o relacionamento foi muito pouco e muito intenso. Pouco, questão de dias, mas muito intenso. Então, assim, eu tenho falado com todos. Eu acho que é mais fácil... É mais fácil falar de pessoas que eu achei meio que estranhas, né? Pessoas quem assim. Que você menos gostou é o Thiago Servo. Eu não gostei da atitude dele lá dentro da casa. Mas além dele, tem alguma pessoa que você... Agora, o Eric... O Eric. O Eric, eu achei ele mesmo falar muito debochador. Ele debochava demais. Então assim, eu vou ter a oportunidade de conhecê-lo melhor... aqui fora. Mas ele era demais, o Eric. Assim, eu acredito que ele seja outra pessoa aqui fora. Não, assim, eu não tive essa oportunidade. Mas ele era muito intenso. O Eric, a maioria do nosso público sabe, é o que ele fala, é o Eric Card, que é o famoso bunda gorda do Pânico. Né? Na época do nosso Pânico na Band, ele participava, né? Trabalhei com ele, que eu já fui produtor do Pânico da Jovem Pan, e era o nosso querido Bruno Bunda Gorda. Ele continua lá? Não, ele já saiu. Já saiu. Então, beijo pra ele, ô Bunda Gorda. Vem aqui. Inclusive, daqui a pouco o Evandro vai te mandar um beijão, que é seu amigão. Ele tá morando perto de casa, a gente tá se falando. Ele é muito engraçado. Ele é muito engraçado. O humor dele. Agora, você que conhece ele, ele é assim, daquele jeito? Ele é assim na vida real.
Na vida real. Na vida real. É, ele é assim. Jeito. Porque assim, em momentos eu pensei, será que ele tá fazendo personagem? Não, ou será ele que é, ele era daquele jeito. Se ele é assim. Puxar o Pânico, o programa do Pânico na época que ele participava, ele era a mesma coisa. A mesma coisa. Os convidados lá, a gente às vezes tinha que tirar o convidado da bancada do Pânico. Polêmico. É, não, tinha que tirar ele, porque o convidado falou, se esse cara estiver aqui, eu saio, não dou entrevista pra você. Nossa, desse ele, jeito. Ele é sensacional. Meu Deus do céu. Bom, então, eu não... Eu, assim, eu só achava demais. É, eu achava assim, uau, too much, assim, né? Mas é o jeito acho dele. Acho que ele deu aquela gourmetizada, deu aquela aumentada no reality justamente pra aparecer, pra criar polêmica. Mas é aquilo mesmo. É, só me assustava um pouco, assim, porque eu não tava acostumado com esse tipo de gente, de comportamento. Você que é um assim. Homem fino. É, assim, novamente, né? Vamos conhecer pra julgar primeiro, né? Mas assim... Eu vou pegar aqui, o chat tá empolvoroso. Eu vou pegar uma pergunta aqui pra gente fazer. Mandem pergunta pro meu querido Tassicuri. Tacito é seu nome ou é nome artístico? É meu nome, Tácito. É Tácito. Ah, então desculpa, aqui a gente erra. Aí tem acento. A gente é muito amador. Aqui, ó, Marina Carolina perguntou se você tem coragem de participar do De Férias com o Ex. Eu tenho. Eu, na verdade, sinceramente... qual é o nome? Carolina? Marina Carolina. Marina Carolina. Isso. O fato é o seguinte, depois que você experimenta um, você topa todos. Assim, literalmente, você consegue fazer todos. E outra coisa, porque eu acabei conhecendo outras pessoas que tinham participado de vários realities. Parece que você quer voltar pra terminar o que você não concluiu no primeiro. Então, como era uma competição de 70 pessoas, nem todo mundo era microfonado, tinha toda uma dinâmica nova, era um primeiro reality, então eu fui 10% do que eu sou. Tacito, eu vou te interromper um minutinho. Porque eu senti falta de uma pessoa hoje no estúdio. E, não só eu aqui. O meu querido Batata, você conhece? Claro. O famoso Batata. O nosso fofinho aqui. E hoje eu tô sentindo falta dele. Cadê você, Batata? Fala, Mourão. Estou aqui mais uma vez em um destino extraordinário para falar com você de casa. Você mesmo quer apostar no seu time do coração e ainda se divertir em jogos de slot? Então vem para Evolution Brasil, baby. O site de apostas esportivas que é do jeitinho que você gosta. Na Evolution Brasil, você tem os principais campeonatos de futebol do mundo inteiro para você apostar, além, é claro, de inúmeras modalidades esportivas. Tem também o suporte 24 horas, ou seja, você pode ficar tranquilão que sempre vai ter alguém ali da equipe da Evolution para te atender enquanto você joga, enquanto você se diverte, enquanto você curte os esportes e ainda faz aquela fezinha bonita. Então não perca seu tempo, é www.evolutionbrasil.clube e você já ganha 100% de bônus no seu primeiro depósito acima de R$50. Então, depositou acima de R$50, você já recebe 100% de bônus. Vou repetir: www.evolutionbrasil.clube, sem o E no final. Vem pra Evolution, baby! It's Evolution! It's Revolution! Aqui diretamente de Las Vegas! Oh, viva! Viva! Evolution! Bam, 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 bam. Evolution Brasil, coisa linda! É por isso que eu tô aqui, Mourão! E mais uma vez você não veio! Ah, eu tô curtindo a noite! O compadre é contigo aí! Tá muito feliz! Mais um sábado que você está muito bem e eu aqui trabalhando, meu querido Batata. Ele está em Las Vegas? Ele, todo o programa, ele está muito bem. Ele já foi para Malibu, hoje ele está em Las Vegas. Uau. Ele esteve em Paris no nosso último programa. Nossa! E eu só aqui. Me ferro. Não tenho a sorte de ser um homem fino como você. Como ele, né? Como ele. É isso. Senhoras e senhores, continuem mandando o chat... Continuem mandando perguntas para o nosso querido Tácito Curi. Falei pois certo agora? Falou certo. Você é embaixador de... De um instituto. É um instituto. Assim, na verdade, eu sou formado em diplomacia. Eu tenho algumas formações, porque o segredo do sucesso é ter habilidades. Eu não falo que é estudar ou ter profissões, mas ter habilidades hoje em dia. Então, eu tenho algumas habilidades. Aí, uma delas foi que eu me tornei...
Estudei Relações Internacionais e Diplomacia. Mas como é uma coisa muito maçante, complicada e um pouquinho passé, você pode ter... colocar essas habilidades em prática, em uso de outra maneira. Então, hoje eu sou embaixador de um instituto de mulheres que luta contra a pobreza menstrual. Porque acredita aqui no Brasil que cada 10 jovens femininas... O que seria pobreza menstrual? Não tem dinheiro para comprar absorvente. Ah, e deixam de ir para a escola. Então... Isso é chocante. É chocante a quantidade de mulheres que tem jovens. Mas esse termo, pobreza menstrual, porque ele existe mesmo? Sim, existe. Não, existe. É mesmo, então? É porque as pessoas não têm dinheiro. Na verdade, algumas meninas, elas não têm condições de comprar absorvente, elas não vão para a escola. Ah. E aí elas colocam pano, colocam coisas. Elas se sentem incomodadas. Ou não vão para a escola. Então, ela tem um índice de quantas das meninas... Por que você perde aula? E a grande maioria é por causa que elas não tinha dinheiro para comprar um absorvente. Então, é uma pobreza, literalmente, menstrual. Então, o que acontece? Essa política que existe de ter camisinha no metrô, por que não absorvente para as mulheres? Hoje em dia, na Argentina, no metrô tem gel lubrificante. Porque coisa mais normal. Isso é uma coisa até que... Não sei se você já viu aquele filme Padman. É um filme indiano. Já conhece esse filme? Sim, então, conheço. O rapaz que inventou um absorvente acessível justamente por essa questão, que as meninas lá, elas tinham que fazer isso aí, cara, de usar pano sujo pois e tal, que é uma questão bem delicada, né? E aí, Vandrinho? Pois não, o que deseja? Tô de bola. Você viu que bonito o projeto do cara dos absorventes? Tudo bem. Absorvente do quê? Ele, pra poder tornar mais acessível para as pessoas de comunidade, etc., comprar o absorvente, que é uma coisa muito cara, é um commodity para quem não tem dinheiro, né? Não, absorvente é uma coisa, assim, essencial. Sim. E tem que ser mais barato. Claro. Tinha que ser uma coisa do SUS, grátis. Nem barato, tinha que ser grátis do mesmo jeito que entrega camisinha, como entrega gel lubrificante. Exatamente, entrega camisinha, lubrificante, e por que não absorvente? Essa é a grande luta. Tinha que ser grátis isso. Então, é que ele tava me comentando que você acabou de chegar, Ivan. Então, assim, que eu também sou embaixador deste projeto. E um dos projetos que eu faço, que eu também trabalho muito nessa área... de ajudar as pessoas e tal. E um dos projetos é esse, que eu sou embaixador desse instituto que luta contra a pobreza menstrual. E ele me perguntou... Pobreza menstrual? Nunca ouvi falar desse termo. Pois é. Obrigado por me ensinar algo novo. Também. Pois é. Adorei as unhas. Pretas. Eu preciso refazê-las. Você... Hoje, o nosso querido Evandro Santo vai nos acompanhar aqui na mesa. Não vou, não. Não? Não, dá sua água. Tá bom. Tipo boteco, diga-me. Nosso querido Evandro Santo aqui hoje com a gente. O Evandro eu conheci dele de muitos anos. Irmão. É mesmo? Conta. Época da louca, Samanta Santa, o Evandro, massivo. A gente fazia promoção na rua, na esquina ali da rua, entregando flyers. Qual rua? Da Leca? Não, da louca mesmo. Da louca. Com Aníbal, com o Júlio, com todo gêmeos. Mundo. Isso a gente faz 20... Pomba, que Deus o tenha. Faz mais de 20 anos. Não, 25 anos. Então, eu conheci ele... Né? Aí, antes dele entrar no Pânico. Antes. Olha, época pré-glamour. Então a gente... Porque depois ele entrou no Pânico e eu fui embora para os Estados Unidos. Aí a gente nunca mais teve contatos assim. Mas eu sou daquela época. Daquela época. Bons anos 90, 2000, não é? É, por aí. Muito bons. É que curioso, e a gente convidou, os dois estão aqui sem a gente saber dessa informação. Sem a gente saber dessa informação. Legal, cara, você já tem uma relação Jesus prévia. Jesus joga xadrez. Verdade. E as peças se encontram. Filósofo. Vamos ler o chat. Gostou dessa? Vamos ler o chat. É José Peregrin. José. O seu amigão. Ele pergunta aqui para o Tacito. Se ele vai abrir um OnlyFans. O José ele pergunta isso pra todo mundo que vem aqui. O José é um taradão. Todo Pepe e Neném veio aqui, ele perguntou pra Pepe e Neném se abriu OnlyFans. A Pepe falou que vai abrir, a Neném não sabe. Eu não tenho interesse, mas eu já tenho fotos bastante sensuais no meu Instagram. É só me seguir lá que vai ver. Mas é difícil o OnlyFans. Eu já tentei abrir, assim, você tenta enviar vídeo, foto, é complicado. Não sei se é pelo celular. É a mesma coisa. Oh. Mas não é a foto não carregou por causa do... Não sei. Não é isso. Eu só uso celular pra ver Netflix. Eu vejo tudo pelo celular. Eu vejo televisão. Então eu tento carregar fotos, vídeos e tal. Eu queria fazer um gangbang. Eu queria Saiu da sala, eu queria fazer as crianças da sala. Chupar
chupar 50 pés masculinos. Você gosta de pé? Você é tarantino? Ele é tarantino. Eu não sei se ela é tarantino, mas eu tinha... Seria bacana. Eu não sei se ela é tarantino, mas eu tinha um encontro, e esse encontro meu pegou um Uber, e ele chupou esse meu encontro no Uber. Quem? O pé? Não, a pessoa. Ah, não, foi eu, não. Foi eu. Aí a pessoa teve a coragem de falar pra mim. O Evandro? Não. Você lembra de um chup que você fez no Uber um dia? O Evandro? Dois, três anos, não posso falar o nome da pessoa. Aí falou: olha, acabou de me chupar dentro do táxi. Sabe quem? O Evandro lá do. Evandro, do Pânico. Ai, meu Deus, esse menino. O pé? Não, tudo. Então, assim. Eu parei na fase oral de Freud. Pra você ver, né? Como a gente sempre desconecta. Chupisco, né? Até no táxi. Sensacional. Meu amor, deixa eu te falar uma coisa. Você lembra disso? Você lembra? O pobre Uber. Ele lembra? Confessou. O pobre Uber. Eu tinha essa 99. Roupa suja pra lavar com ele. Eu tenho outra, na verdade, né? Daqui a pouco você manda. O pobre Uber, o 99, está lá. Não, ele não era Uber, não. Era aquela época que você compartilhava. Você foi mais safado ainda. Aquela época que compartilhava a carona. Lembra antes da pandemia que compartilhava? Uhum. Então a pessoa com quem ele estava compartilhando, ele fez o trabalho. Eu lembro disso. Olha aí. Outros tempos, né, Mandri? Outros tempos. Mas eu acho que o Uber hoje, né? O trabalhador. O 99, né? Tá o pai de família, de repente. Passado, né? Sabe que a corrida é difícil, ele tem que bater R$400, R$500 por semana, que é a meta. Sim. E ele tem duas crianças, e essas crianças... Aí você faz esse trabalho voluntário. Tem creche, tá, o Danete tá pra hora da morte, o leite e tal. E aí tá aquela bicha feliz, alegre, generosa. Generosa. E ela pega e fala, ei, e aquele pai de família, pelos filhos, ele deixa aquela onça agir em prol dos filhos. Isso é que é um homem de verdade, vocês não acham? Eu acho que sim, mano. Acho que você mulher tá, você que um vai brigar com o marido que leva o leite pra casa? Que leva o leite pra casa. Vezes ele de um não... homem elegante que falou de... Ele chega sem mundo, leite, mas com de leite. Tudo, Paris, França, a gente não. Acabou na chupetinha do Uber. Você falou essa palavra vulgar. É, não, chupisco, isso, chupisco. Eu não falei absolutamente nenhum palavrão. Mas é verdade, mano. Extremamente fino. Morão que é chucro. É, você que é chucro. Esse braço depilado, parece a perereca. Braço depilado, cara, é verdade. Nossa, tá crescendo aqui, ó. Você mandou deixar crescer, ó. Isso é o que lava. Tem que crescer. Senhoras e senhores, vamos desculpa, para quem paga nosso salário, que é os internautas. Ah, não, é não, claro, sempre lembrando aqui o pessoal de que para você fazer as melhores apostas esportivas da tua vida é no evolutionbrasil.clube. Evolution Brasil? .clube. Por favor, gente. O site de apostas que é do jeito que você gosta. Lembrando que você entrando e fazendo um depósito acima de R$50, você já ganha 100% de bônus e tem suporte 24 horas online. Então você pode ficar tranquilo ali que qualquer chabu que der, o suporte vai falar contigo. Tem inúmeras modalidades esportivas, os principais campeonatos de futebol. Eu quero fazer. Futebol. Você como quer é fazer? Que eu faço? É só você acessar aqui, Evandro. www.evolutionbrasil.clube que você automaticamente praticamente, Evandrinho, tá lá pra você se divertir. Tem jogos, né? Não tem só futebol, tem jogos de slot, tem várias modalidades Ligo, esportivas. Apostas... Eu gosto do nome Evolution. Como ele só fica no celular, é mais fácil, né? Quando ele e você sabe, Batatão, que... Batatão? É, meu Batatão. Isso é um saco de batata, né, gente? Batatão. Vocês sabem que semana passada a gente falou que o pessoal mandava o comprovante de Pix que ganhou jogando... no nosso site da Evolution. E essa semana aconteceu a mesma coisa. Coisa linda. Ver os comprovantes de Pix. Coisa linda, coisa e linda. E é bom printar e colocar no history. Então, essa semana, hoje é sábado, essa semana, continuem jogando. Vai ganhando, vai mandando comprovante de Pix pra gente, que nós vamos postar lá nos stories. Fazer um compilado, né? Vamos fazer um compilado, igual você falou, Evandro. Tô nessa, eu tenho uma pergunta pra vocês dessa história do Evolution. Eu nunca joguei assim, né? Então, se você compra alguma coisa de R$50, qual que é a minha margem? Eu ganho 50, eu ganho 100, eu ganho 80? Depende do valor. Como é que funciona? Tem a cartela, por exemplo, você compra um número por R$20, você tá concorrendo a R$10 mil. Ah, entendi. Entendeu? Depende da cartela. O número é de quanto a quanto? Aí, na verdade, você pode colocar qualquer valor, porém, acima de R$50, você ganha 100% de bônus, então você pode meio que reinvestir aquilo. Mas eu posso apostar em vários números. Um número que você quiser. É de 1 a quanto?
Não sei, vou pesquisar agora pra você. É, gente, você foi de uma 100, de uma 1000. Bom saber. Já quero saber, que eu sou viciado em jogo. Vamos chamar a nossa querida Mônica da Evolution. Moniquinha! Caroline da Evolution. Mandem mensagem aqui e passe essa informação que nós temos. E uma excelente pergunta. Boa pergunta. Meu gostoso. Meu para com isso. Para que meu gostoso. Ah, à noite você quer chupar meu pé. E agora você me trata assim? Não, não, isso nunca vai acontecer. Nunca vai acontecer. Nunca diga nunca. Ah? Você sabe que aqui nesse programa eu pedi um selinho pra ele. Ah. E ele me negou? Sério? Ele tem... Ô, Evandro, ele tentou... Ele tentou que chupasse seu pé também no programa aqui, lembra? Foi, nós tivemos o Miss Biquíni e eu lembrei ele de você. Ele pediu pras meninas chupar o pé dele. Não foi que você lembrou dele, não. Você é maluco não, mesmo. Não, eu lembrei dele. Não foi. Você diz mesmo. É que veio no dia da minha estreia. Não, no Miss Biquíni. No Miss Biquíni, outro programa que a gente fez. Tá. Teve o primeiro Miss Biquíni de um podcast no Brasil, foram nós que apresentamos. Foi nós. E teve a vencedora do Miss Biquíni. Que foi no dia da minha estreia, num sábado. Que foi no dia da sua estreia. A menina pediu um convite e não foi na minha peça. Você não deu um convite. Levanta, nunca foi. Dei sim, eu dei a cortesia e ela não foi. Você deu a cortesia? Não foi? Obviamente. É mesmo? Ai, me desculpe, saí muito tarde, sendo que a peça começava às 10h30. Nossa. Não dava pra ter ido. O chat está louco querendo ver o seu pé, Morão. Deixa eu ver. Isso é verdade, é verdade. Olha o meu diretor. Falou, meu diretor, mostra. O Goiabinha tá louco pra... Vai lá, mostra aí, por favor. Eu acho que o chat não merece. Eu não cortei as unhas. Põe em cima da mesa, na mesa. Eu não cortei as unhas. Na mesa. Mas vai ter que lamber o dedão. Atenção, não vai lamber nada não. Deixa ele. Aqui, pode tirar. Atenção. Não, só pra você analisar, Ó, não cortei a unha. Só pra você analisar, Evandro. Nosso Tarantino brasileiro aqui. Ele depila o pé, Morão. Morão queima. Como que é demorroida? Senhores. É morro. Como é que é, Evandro? O Morão, né? Coloca a lacinha onde? Ó, conhece o tamanho. Tá cheiroso? Cheira. Ok. Olha, eu acho que sabe quem vai ficar com tesão pelo seu pé? O Eric, lembra que ele cortou... O bunda gorda? É, o Eric, ele pegou o pé do Gabriel Rosas lá e roeu a unha do Gabriel Rosas, lembra? É mesmo? Roeu? É, saiu tudo isso. Vontade de ter cálcio no organismo. Até vocês colocaram que o Lucas Self deu um pé pra ele, vocês colocaram no Instagram de vocês aqui? Como você diria, o Morão, ele coloca lacinho na hemorroida, não é isso? É. Uma frase muito boa, vamos levar pra vida, Morão. Olha, Tacito, eu peço desculpa pelo nível do nosso programa. O cara fez TED Talks. Nós não estamos à sua altura. Claro que sim. Eu me adapto a tudo e a todos. Então, excelente. Ele depois do sexo oral, ele faz um gargarejo de Listerine. Ele ou o Morão? Morão. Senhoras e senhores, o Morão, quando transa, ele coloca todas as vacinas assim, ó. Vacinado. De novo na mesa. Tacito, o nosso diretor goiabinha aqui tá empolvoroso com o meu pé. Ele tá com um tesão no meu pé que eu não vou falar pra vocês. Tarantino. Olha, mais um. Bento Maurício perguntou se o Tacito é brigado com a Jaqueline Santos na grande, da Grande Conquista. Não, de fato, não sou brigado com ela. Ela foi ex do Hulk. E quando ela fez... Do Hulk Macarello? Isso. E ela fez um procedimento e ela foi transferida de uma casa pra minha casa, pra casa onde eu estava. E aí, ela já chegou querendo dormir na mesma cama do Hulk. E o Hulk pediu ajuda pra eles não dormir junto, porque eles eram ex. Nossa. E aí, eu só ajudei, porque eu tava mais ajudando as pessoas, separando as brigas, né? Porque eu acredito que eu era uma das poucas pessoas que tinha alguma coisa na cabeça pra fazer esse tipo de coisa, né? Pra não brigar sem necessidade. Então, eu acabei no meio da noite separando pra não... a causionar essa briga. Porque... E aí foi isso que eu falei pra ela. Eu falei assim, você pode dormir comigo, mas não vai... Que nem transar com algodão doce, né? Deus. Ah, mas ó... A mulher dele é linda, mas, mano... A Jaca que vem aqui. Transar... Mas o Hulk, eu fiquei sabendo que ele é pegador, viu? É, o Hulk é pegador. Ali naquele lugar, não tinha uma pessoa que ele não tinha frequentado a casa ali. Assim, sério. O Hulk... Mas então, a Jaque, a gente até saiu algumas festas, eu falo com ela sempre, super querida, e parece que ela esteve aqui também, ou vai estar. Essa Jaque é a loira que participou do Big Brother? Não, a Jaque, ela fazia Praça Nossa, ela mora na bonita. Ela ficou de vir aqui. Ela tá pra vir, porque eu sei que ela... Tá pra vir, a Jaque lá do...
Ela mesmo. Sim. Não, não é do Big Brother. Não é do Big Brother, é a Jaque do... Do Hulk, que fez Praça Nossa, que faz Sim. Uma pegadinha. Super linda, estivemos numa festa maravilhosa, super bonita. Vai gostar muito de vê-la. Outra pergunta, de novo, do José Peregrin. Ele perguntou se no reality da Record vocês passavam fome. Ou, ele perguntou se vocês passavam fome porque o Eric Ricarte, o bunda gorda, não emagreceu nada em 10 dias. Então, mas assim, quando você sabe, se você tem excesso de gordura, o seu corpo, o metabolismo começa a comer as outras coisas, né? Começa a fazer... Então, é que o Eric é ansiosíssimo, não, né? Não, mas assim, na verdade, a gente realmente... Na vila, a gente passou fome. Mas o Eric, ele foi sortudo porque ele foi convidado, né? Como ele ficava junto com o Thiago Servo, né? Novamente, estou usando o moletom em homenagem ao Thiago Servo, que ele nunca... Largava a mesma roupa desde o primeiro dia. Era um só ou ele tinha vários? Era um único sempre. Cara. Então, azul assim, dessa forma. Parecia até... Tipo a minha meia. Isso. Ornando tipo assim. Com você. Isso, estamos combinando, tá vendo? Viu? Então, realmente, gente, eu passei fome. A gente pensa que... Eu já rodei o mundo inteiro, já fui pra Índia, pro Afeganistão, pro Iraque, pra vir passar fome aqui no Brasil, no reality da Record. Por quê? Literalmente. Porque, assim, até tem algumas tomas minhas que eu peguei uma balança pra pesar a comida. Porque o negócio, eu acho que a ideia de passar fome era pra ver se a gente ia desistir. Só que eu acho que se você entra no reality, você não vai desistir por causa de fome. Mas a gente passava fome e frio. A sensação térmica de você estar com o congelador aberto. Uhum. Eles tiraram as nossas roupas de algumas das nossas malas. Então a gente não tinha roupa, muita roupa de frio. E então a gente dormia no chão. E a comida era limitada. Era tipo assim, eram três casas. Uma casa com 20, 25 pessoas, outra com 15, outra com... 20 também, mais ou menos assim, não sei os números. Que reality é esse? Só que você tá falando, e teve um dia que a gente foi punido, foi aí que aconteceu que eles eram muito maldosos, que eles colocaram um mercadinho, uma quitanda no meio da vila, e a gente passava fome, passava fome mesmo de dor de cabeça todos os dias, fome, frio, estresse, era muita coisa que mexe no seu psíquico. Mas a fome que você fala assim, eles não, vocês tinham café da manhã, almoço e jantar, é isso? Tinha, mas assim, o dia que a gente fez o dia que a gente entrou no mercado, e eu não entrei no mercado para não ser punido, mesmo assim o Thiago me mandou para punição, foi aí que eu tô bravo com ele até hoje. O que aconteceu? Que a palavra dele faz curva, assim como a cabeça também. Então, tipo assim, o que aconteceu? A gente foi punido, e no dia seguinte a gente teve para cada pessoa, para comer o dia inteiro, 4 ovos. Então a gente dormia muito pouco, porque a luz apagava 2, 3 horas da manhã, que a gente tinha noção de tempo, era 7 horas, era a voz de Deus que ligava de novo. Era sério. Aí você não sabe quantas horas você dormiu, você é muito mal-humorado. Aí você vai ver o que que era. Eu tava atuando como um dos chefes lá da cozinha e tal, etc. 4 ovos por pessoa. Era 72 ovos. Diferente da fazenda, que tinha comida pra caramba. Não, eu sei, você foi pra fazenda, né? Deu bem, Evandro. O pessoal que fazia fazenda é diferente. Então era 4 ovos, Evandro, por pessoa. E assim... 4 ovos, 4 peidos? Não, pois é. Não, mas é proteína. Mas posso falar, no começo a gente ficou tão constipado que a gente nem ia pro banheiro. Quase só o Eric que foi e fez essa questão no reality, como é que é essa parada das bufas, assim? O pessoal simplesmente se acostuma com a bufa alheia ou todo mundo ainda fica meio contigo? Você sabe que na fazenda não rolou muito isso? E olha que eu lavava o banheiro de 16 pessoas, cara. E era de boa? Mesmo com o Léo Stronda no elenco. Sim. Não me lembro. E olha que eu também... cuidava do banheiro da baia, que era lá embaixo, que era cisterna, tinha que colher água. Uhum. Não tivesse... É que também não tem problema com essas coisas. Eu sou um cara bem... Não, é que a gente tá convivendo com pessoas diferentes, realidades diferentes, e chega uma hora... Eu acho que o mais difícil era roncar. O ronco é pior que o peido? O ronco era, porque era roncos de rinoceronte, assim, parecia que a gente tava numa fazenda sem bicho, literalmente. Você pode estar nomes ou é deselegante? Não, eu tinha... O cachê foi bom. Tinha. Ele fez o dedinho assim. O cachê foi bom. Segredo. Mais ou menos. Teve premiação. Não, bem pouca. Mas essa outra. Deu pra comprar uma meia Lupo? Nem sei o que é isso, não comprei. Meia de 80 pau. Meia de 80 pau. Não, ó, o que aconteceu? Então, a Babi, a gente tinha uma Babi, a Babi lá, que ela dava às vezes um ronquinho. Babimu? Não sei se é a Babi. Se é bom, mas ela dava uns roncos pesados que eu tinha que. Hey, tá respirando, tá viva? Tipo assim, né? Mas tinha uma pessoa que era. Cadê mais... o Rivotril, hora dessa que você apaga? Não tinha. Quem mais que roncava bastante assim? Era mais a Babi que tinha uns roncos assim pesados. Era bom de dormir na fazenda. Eu não tive essas coisas. E tinha os ticaracati? Não, a gente tomava remédio pra dormir, eu dormia às vezes na cabaninha. Mas a gente não podia levar remédio pra dormir. Era tudo controlado. Não podia fazer nada. Não, mas a nossa remédio medicação. Eles davam na hora pra gente. Não, a gente não. Esse reality é diferente. Não dá nada disso. Você pode ter que levar... Mas se a pessoa toma um trem controlado, não pode? Aí pode. Remédio controlado, sim. Pode. Mas
tem que ser controlado, receitado e tudo mais. Sim, há um remedinho, sim, assim, só pra... Não, mas se for pra dormir, às vezes o cara toma um controlado pra dormir também. Ah, sim, é, aí eles tomam, aí eles têm, aí eles têm, aí eles têm, isso aí eles têm. Mas você não tomava nada lá, não? Não, porque eu não tenho remédio controlado, durmo super bem, mas ali... Ah, que bom. Qual é seu signo? Peixes. Oh, meu Deus, e ascendente? Virgem. E a lua? Não sei. E você? Sagitário. Ah, Sagitário. Ascendente escorpião, lua em aquário, mas também sou... Qual é seu signo? Madonna, ascendente Britney, lua Rihanna. Ah, imagina. Entendeu? O Tacito, meu amigo Batatão, ele tira é esse, cara... Por que esse óculos? É estilinho, ele quer fazer um estilinho. Para com isso, Robão. Você não tá na banda Blitz. Tira esse óculos, cafona. Para de se perfazer. Tira esse óculos. É, eu odeio isso, é. Põe o óculos aí, mano. Quero olhar no seu olho, viado. É Tácito. Ah, para, que frescura. Não, não, não. Põe, tira o óculos. O Tácito. Como que o entrevistador fica de óculos? É, pô. Meu diretor acabou de me chamar a atenção que eu tô falando Tácito, é Tácito, cabaretão. Oh, tira esse óculos. É proparoxítona, toda proparoxítona. Tácito, Tácito. Ele é um sobrevivente. Proparoxítona é complicado. Ele é devidamente acentuado. Ah, é verdade. Tem proparoxítona, paroxítona e oxítona. Vai lá. Pera aí, meu... De meu sílaba, monossílaba, meu guerreiro, trissílaba e polissílaba. Veio camuflado, veio bonito, veio direto da Bubu. Eu vim de América. Veio direto da Bubu. Faz tempo que eu não vou em boate gay, meu amor. Eu não vou mais em boate gay. Foi lá que eu levei a boa... Ah, não, não foi lá. Não, eu não vou mais em boate gay. Foi na Gambiarra. Veio direto da The Week. Não vem, não vou mais em boate gay. Gambiarra não é dos atores lá? Não, Gambiarra também não vou. Era dos atores. Foi lá que eu levei a boa noite. Mas ainda, olha aí. Ah, mas eu não vou nesses lugares mais. Mas Gambiarra? Eu gosto de festas de 50 pessoas. Tranquilidade, né, mano? Coisa mais de boa. Um monte de homem sem camisa me representa mais. Isso ele falou. É, ele gosta do gangbang. Gangbang de pé, né? Fique claro o que você falou. Gente, isso tudo é uma brincadeira. Tudo ficção. Se me pagarem, eu chupo 50 pés. Quer, por exemplo, só os pés. A Soraya Carioca, ela fez Soraya e o Arém de 100. Pra fazer Evandro e o Arém de 50 pés, qual que seria um valor aí? Vou fazer o cash. E as mãos, você não chupa? Não, também. Não, mas qual que seria? Se for assim, 50 pés você chupa, 50 mãos você chupa, 50 mamilos você chupa. Também. 50 umbigos. Também. 50 orelhas. 50 corpos, é melhor. Então, né? Tudo bem. Você quer que eu chupe seu cu, né? Ele ficou tateando, né, amor? Ele ficou tateando. Ele ficou tateando. Senhoras e senhores, nós não conseguimos. Não, vamos levar devido. Jesus! Não faz! Não faz! Nós preparamos. Eu já participei de vários podcasts. Não faz o gato. Este é realmente único. Nossa, ainda bem que eu vim preparado. Não faz. Preparamos o roteiro. Não faz o gatinho se você não aguenta a onça. Não faz o gatinho se você não aguenta a onça. Eu sobreviver. É, isso me interessou muito. Eu tô sobrevivendo o podcast mais louco. Já é outro pra minha vida. Já é mais difícil. Sobreviveu de tsunami, sobreviveu também. Também aquela, qual que foi o outro que sobreviveu? Não, eu sobrevivi ao World Trade Center. Nossa, você tava lá, nova? Nossa. Dia 11 de setembro, então assim, assim, na verdade, rapidamente, essa história é longa, tem muitas coisas no meu site. Fica à vontade, porque tem até um livro, olha aqui, ó. Olha aí! Coloca aqui na mesa. Pode. É um livro que fala... Mostra pra câmera. Mas ele não fala só do 11 de setembro, é um livro que tá escrito Seus Sonhos Precisam de Você, Todos Nós Nascemos Grandes. Então é um livro de superação, de conquistas, né? Por isso que eu fui pra essa grande conquista. E muitas trajetórias da minha vida. Fase Cinderela. É, mais ou menos, Fase Cinderela. Bonito livro, hein, cara? Obrigado. Legal. E assim, mas esse livro ainda eu tô em processo de lançamento. Eu escrevi ele e agora tô fazendo esse... Só tem esse? Por enquanto. Eu já ia levar ele pra mim. E aí, então o que aconteceu? Eu fui muito novo pros Estados Unidos naquela fase que eu conheci o Evandro. Aí eu vi que não tá, ia ter futuro nenhum. Acabei saindo do bairro. Não, não é isso. O Evandro, ele leva... Tárcia e Tarcísia eram inteligentes. É. E aí, eu peguei... Eu fui pros Estados Unidos com 17 anos, né? Aquela vida... difícil de imigrante, consegui um trabalho que hoje a gente não valoriza o trabalho de escritório. O meu sonho lá era ser office boy, tá? Pra fazer de tão difícil que era trabalhar no escritório lá. Consegui um trabalho e comecei a trabalhar dentro do World Trade Center, numa escola de inglês, porque eu era muito bom com os meus... com a minha boca, né? World Trade Center. Eu era muito bom. Eu tenho uma história boa sobre isso pra te falar. Vai falar daqui a pouquinho. E aí, eu trabalhava lá no World Trade Center e... nesse período que eu... dia 10 de setembro, eu fui pro Canadá, porque eu levar o pessoal pra fazer turismo. E eu tava com a minha máquina fotográfica
e indo na terça-feira para fazer a minha aula, que eu fazia aula de japonês. Porque eu fazia feiras e eventos. Então eu viajava o mundo já naquela época fazendo eventos. Tanto que eu fui pra Turquia e conheci um dos terroristas que derrubaram as torres. Era sexy? Não. Caramba. Um dos terroristas que derrubaram as torres, eu recrutei, conheci na Turquia. E meses depois ele foi pros Estados Unidos e eu dei aula pro terrorista. Então assim... Então, as matérias que abre Fantástico, CNN, no mundo inteiro foi. Brasileiro sobreviveu o 11 de setembro. Aí, no dia seguinte, brasileiro deu aula pro terrorista. Então, mas você teve contato com ele pessoalmente? Ele deu pessoalmente aula. Que eu coloquei ele para morar com um amigo meu quando ele chegou sem nada e precisava de um quarto para ele qual morar. Qual era a personalidade dele? Essa é a pergunta de um milhão que todo mundo me pergunta. Então, eu vou falar daqui a pouquinho. Vou segurar a audiência e falo daqui a pouquinho. Olha, muito bem. Não, rapaz, porque todo era organizado, mundo... provavelmente. É? Terrorista deve ser organizado. Virginia, isso. Não. Deve, porque tem uma coisa de levantar, arrumar a cama, são disciplinados. Uhum. Terrorista militar, é disciplinado, militar. Exatamente, é. Exatamente. Militarismo. São, caramba, super, são super organizados. E aí o que aconteceu? Eu estava lá no dia que aconteceu, 11 de setembro, porque eu estava indo para minha... Isso aconteceu numa terça-feira. Eu estava indo para minha aula de japonês. Então eu morava naquela época em New Jersey. Então eu estava... Todos os trens desembocavam dentro do World Trade Center. Então eu estava saindo de lá, subindo. Quando eu cheguei... Eu já contei essa história diversas vezes, mas eu vou resumir aqui, né? Mas quando eu cheguei no saguão do hotel, estava tendo uma movimentação. Um dos motivos que eu tinha ido para os Estados Unidos foi para estudar artes cênicas. Hoje eu sou ator, tenho DRT, etc, etc. Mas eu fui lá com esse intuito. E em Nova York é uma cidade muito movimentada. Você vê câmeras, filmagens, etc, né? Então eu pensei que estava tendo uma filmagem de Hollywood quando... Por causa daquela movimentação toda. Sim. Quando um policial chamado O'Connor, que eu nunca me esqueço até hoje, falou assim... Que torre que você trabalha? De onde você é? Na sua torre não aconteceu nada. Saia. E eu saí e subi. Quando eu subi, o saguão já estava um pouco tumultuado, mas estava muito mais. Obviamente, eu subi... Estou pulando uma parte, tá? Mas eu subi no 30º andar. Eu não quis trocar de elevador, porque eu ficava no 50º andar. Quando eu troquei de elevador, eu já via fumaça do outro prédio no fundo do corredor. Já ouvia algumas pessoas comentando, mas ninguém sabia de nada. Nada. Ninguém até então sabia de nada. Isso foi tudo rápido. O tempo de eu sair... no saguão, falar com o policial bem ali próximo, pegar o meu elevador e subir, deu 17 minutos e descer. Porque quando eu vi que estava acontecendo alguma coisa, eu não peguei os elevadores mais por causa daquela história de incêndio. Aí eu comecei a descer as escadas. Conforme eu fui pegando as escadas, mais e mais pessoas foram descendo. E aí que quando eu desci, o saguão não era mais aquela história. Era desespero, era correria, cadeira virada. E eu saí e vi, já tinha atingido, né? Já tinha sido atingido o primeiro avião. E quando eu saio, ligo pro meu pai, tomo o celular com meu pai, tirei todas as fotos, inclusive eu tenho essas fotos no meu site, tenho no meu livro. Fantástico, etc. Eu tenho essas fotos porque eu tinha ido no evento, eu tava com a minha câmera fotográfica. Sim. Então eu começo a registrar esse momento que tem o pessoal do FBI, tinha um pedaço metálico redondo, parecia ser de um avião, eu tenho essa foto também, mas não era. E aí, eu lá embaixo ligo para mim, para meus pais, para falar, olha, tá acontecendo alguma coisa pro meu pai. Aí eu vejo o segundo avião entrando. Puf! Aí foi aquele estrondo, caiu tudo quanto que era uma conexão. Fiquei parado, abismado por alguns minutos, desesperado, era muito jovem, fiquei muito assustado. E aí quando eu comecei a ver as pessoas se jogando, caindo e eu ouvindo as vozes. Então, são vozes, são escutar histórias. As vozes da galera, porque as pessoas que estavam no meu celular estavam conversando com as outras pessoas lá dentro. Nossa. Então, assim, ter sobrevivido o 11 de setembro é um marco na minha vida, é uma coisa que mudou muito a minha vida. Eu acho que às vezes acontece coisas na vida da gente, você pode ter um acidente, bater um carro, que você pode mudar a sua vida pra esquerda ou pra direita. Pro virada de chave. Uma virada de chave, que pode ser ruim ou boa. Sim. Eu conheço pessoas que sofreram este mesmo impacto que eu sofri, um amigo meu, Yuzo, japonês, que anos depois ele cometeu um suicídio. E traumatizou. Então. Porque, então, sim, assim, então, sobreviver é uma coisa muito pesada. E eu peguei, eu acredito, eu peguei essa virada e comecei a empreender, porque eu perdi emprego. Aquele dia eu levei 3 porradas, gente. Eu sobrevivi o World Trade Center, o Osama querendo me pegar. Dei aula pro terrorista, perdi o emprego, porque depois eu chamei FBI, chamei televisão e falei que um dos terroristas estava na escola. Aí eu perdi o emprego. Já tinha quase perdido. Mas que culpa tinha você, criatura? Estava exercendo seu papel de teacher. Não, exatamente. Além de teacher, estava como um cidadão. Imagina, você sabe que uma pessoa fez uma tragédia dessa, você sente um peso, né? Claro, pô. Você quer falar, pô, eu tenho que falar alguma coisa. Você foi usado, você foi uma vítima, pelo amor de Deus. Agora, respondendo a pergunta de como ele era,
O Evandro tem toda a razão. Ele não é uma pessoa virginiana, digamos assim. Organizadíssimo. Ele é uma pessoa super organizada, super... E assim, e muito meticulosa. Ele pagava o que me chamou a atenção. Eu até, em uma entrevista que eu dei para a Folha de São Paulo, que eu mostro a prova dele, que eu apliquei a prova para ele, né? E ele tem aquela história, responde todas as perguntas, ele não usa cartão de crédito, ele nunca deixa rastro de nada, é muito reservado. Então eu pensei que ele fosse assim, não, porque você nunca vai pensar que uma pessoa é terrorista. Porque, além de ser instruído, é a religião, né? A gente tá falando de pessoas... Além do traço de, deve ter mais de 50% de traço de psicopata, né? Porque a gente tem, sim, a gente tem esquizoide, a gente tem oral, masoquista... Temos o psicopata e o rígido. Por exemplo, um médico ele tem que ter pelo menos 35% de psicopata para poder operar e ter essa frieza. Então, quando vai passando esse grau de 50, 60, tem um grau de psicopatia. E teve um incidente que ele pediu para ser transferido da escola de Nova York, que era a escola que eu trabalhava, e foi para nossa sede, a única sede que nós tínhamos na Flórida, do lado da escola de aviação, onde ele aprendeu a pilotar. E foi isso que aconteceu. Esse foi um dos atentados que eu sobrevivi. Aí teve o tsunami e teve também o incêndio de Notre Dame. Não sei se estava... Caramba, no Notre Dame. Você sabe que eu roubei uma vela lá, em Notre Dame? Roubou em Paris. Não, eu trouxe de Paris, porque assim, a igreja que eu mais gosto, na verdade, a igreja que eu mais gosto em Paris é a O nosso diretor mandou você avisar para ele aonde você vai, para ele não ir. Não, tipo assim, na verdade, fala pro seu diretor que geralmente as pessoas que estão comigo estão salvas. Você tá entendendo? Porque eu sobrevivo, eu salvo. Entendeu? Ele tem que ficar junto comigo, pelo contrário. A igreja que eu mais gosto é Saint-Germain-des-Prés. Não gosto da Sacré-Cœur. Eu gosto da Saint-Chapelle, acho bacana e tal. Notre Dame é um clássico. Eu roubei três velinhas da Notre Dame. Era uma, já foi para três? Não, era três que eu levei para casa. peguei. Você foi também na BHV? Não. Agora São Germain de Pré. E no Champs-Élysées, você pegou alguma coisa, na Louis Vuitton? Não, eu não gosto do cemitério. A Champs-Élysées, eu acho assim uma coisa muito. Eu gosto do Marrocos. Eu gosto de Marrocos. Você meteu o Ronaldo Esper num cemitério ou não? Não. Não roubou. São lembrancinhas. Imagina você ter uma vela da Notre Dame na sua casa. Vermelhinha, ela é vermelhinha, bonitinha. Tá lá a até missa hoje, com incenso e tal. Não, já acabou. Mas assim, é maravilhoso. São kits. Não, lindo, bom, cara. E essas histórias todas maravilhosas estão bem detalhadas. Estão aqui, bem detalhadas aí. No... E só pra... Deixa eu mostrar aqui. Ó. Pode mostrar. Pode. E pra contar a história de Notre Dame, rapidamente, porque eu fui o... E eu não tô procurando... gente, agora falando sério. Quando eu sobrevivi ao tsunami... O tsunami não, o 11 de setembro. Depois... O tsunami na Tailândia. E depois de Notre Dame, eu falei, nossa, parece perseguição mesmo, né? Das tragédias, assim, né? Que fica acontecendo. E engraçado, não é engraçado, mas assim, eu dou sempre entrevista pra alguma emissora brasileira que me acha lá na hora. Então, assim, sempre. Sempre eu tenho que passa em rede nacional. Então, as pessoas acabam sabendo que eu tô nessas tragédias, porque eu apareço aqui no Brasil bem nessa hora. Mas em Notre Dame, então, eu tenho um projeto. Quando aconteceu tudo isso do 11 de setembro, eu perdi o emprego, eu tava fudido praticamente, né? Uhum. Aí eu comecei a empreender. E aí eu fui lá para aprender inglês, para fazer meu curso de artes cênicas, para tirar meu DRT. E aí eu abri minha primeira escola. Eu abri minha primeira escola num bairro latino. Hoje eu falo algumas línguas, eu falo seis línguas, mas principalmente espanhol. E eu abri minha primeira escola, e essa escola tem uma pegada da história da oportunidade. Hoje os brasileiros saem muito do Brasil em busca dos verdadeiros significados da oportunidade. Aí eu criei uma escola onde que você faz um curso de 4 semanas, você recebe um certificado. Com esse certificado, você tem que, de contrapartida, você tem que fazer um trabalho voluntariado, que seja em comunidades, em creches, etc, etc. E hoje eu tenho mais de 60 escolas em 60 países. Eu tenho desde o Iraque, Afeganistão, caramba, cara. Alemanha, França. É um projeto que, vocês jogarem aí no Google, for no nosso site, vocês vão ver como acontece. Inclusive, ITTI, que é International TEFL Training Institute, que vai estar aí depois nas minhas redes. Mas, por exemplo... É o tipo de gente que muda o mundo. Sim. Pra você ter ideia... Dá pra fazer um filme da tua vida, cara. Tem, eu estou pensando já nisso. Pra você ter ideia, 3 meses atrás, a primeira turma feminina que recebeu o nosso certificado, recebi a foto hoje, no Afeganistão, com permissão do Talibã, foi a nossa turma. Pô, então, parabéns. Então, assim, caramba. Porque eles não estavam podendo estudar mais. Claro. Então, o que acontece? Aí eles recebem esse certificado...
E qualquer pessoa que fala inglês, independente da nacionalidade, a gente consegue um trabalho. Você fala inglês, eu consigo um trabalho pra você na Singapura, eu consigo um trabalho pra você em Dubai, eu consigo em qualquer lugar. Só que você tem que fazer um trabalho social, que é um trabalho voluntariado. Paralela a receber o dinheiro, um dinheiro pra você trabalhar. Antes de você receber o certificado, você tem que fazer uma ação social. Ah, legal. Então, eu te ajudo. Quanto tempo? Quantos anos? Não, anos não. A gente tá falando de meses. Hoje a gente vive num mundo que não é difícil. Ação social quatro semanas. Ação social é uma coisa legal. Maravilhosa. Vicia, sim, sim. Faz bem pra alma, super gente. Bem, super bem. Foram quatro sai semanas. Sai da hashtag, faz o real, pelo amor exatamente. De Deus. Porra. Exatamente. Sai da hashtag, perfeito. Então, é uma ação de uma semana que você faz essa ação social e aí você recebe essa oportunidade de trabalhar fora. Então, eu replico hoje, eu tenho esses embaixadores que faz em vários lugares. E essa é a minha maior ocupação. Porque o que transformou a minha vida, da onde eu saí da Zona Leste de São Paulo para conquistar o mundo, foi educação, foi realmente treinamento. Ler estudar. Exatamente, foi isso. Esse é a grande transformação, ter habilidades. Foi o que eu tinha comentado com você. E esse projeto que eu carrego, que eu levo, né? Nós vamos fazer uma ONG agora juntos. Qual? Essa ONG vai ajudar rapazes do Sul que do tentam Sul. Ser modelos, né? 19, de 18 a 22 anos, que eles não conseguem entrar na Ford Models, uh-huh. ou na Joy, ou na Way. Então a gente vai montar um apartamento. 20 rapazes. Eu acho que você já estava fazendo isso, porque o seu inquilino me falou. Então a gente vai fazer uma... Porque eu conheci o seu inquilino, sabe aquele moreno alto? Que tava com problema... Ou lá na 9 de julho, por ali, na Bela Vista, você tem uma... Eu morava na Augusta, tinha uma fazenda na Augusta. Então, eu sei que ele me falou isso. Então, a gente pediu uma ONG. Você tá vendo, a gente convidado. A gente investe em Way, nessa base, o Nike, roupa. A gente vai ajudar esses pobres rapazes com o sonho de ser modelo e não conseguem decolar. A gente tem que... E você vai ajudar como? A gente ajuda de várias coisas, várias maneiras. Cara, mas é muito legal porque eu sempre vou em busca... Eu sempre busco na minha vida pessoas interessantes. E por que que eu fui inventar essa minha vida? Né? Eu quero ter uma vida interessante. E a vida interessante, ela é cheia de coisas. Principalmente tristezas, tragédias, perdas, ganhos altos e baixos. Porém, é o que faz uma vida interessante. Uma vida, sim, e não uma vida morna. Tá certo. Então a sua vida é extremamente interessante. Mas vou te falar do World Trade Center. Deixa eu te contar uma história bem rapidinha. Eu fui a primeira vez em Nova York... Eu tinha 21 anos para fazer dança teatro lá no Only Brother pra Fernanda Chama. E eu tava duranga. Então, ou eu pagava o Empire States, ou eu pagava a Torre Gêmeas, o World Trade Center. Eu falei assim, sou mineiro? Psá, é o mesmo preço, eu vou ver duas coisas, que é as Torres Gêmeas, porque é o Empire States. Aí eu peguei, fui, aquilo lá balançava, tirei foto. Lá em cima, no topo. Em cima, tirei foto, aquilo balançava, porque aquilo é bambu. E eu tenho foto. Ainda bem que eu escolhi ir no World Trade Center. Que legal. Foi, inclusive, depois eu conheci o gringo no Barracuda, que era um bar gay que tem lá. Que morava em New Jersey. Ele falou assim, você pode ir comigo, mas eu não posso te levar de volta. Tudo bem, falei, tudo bem, nem sabia nada. Aí a gente atravessou por baixo ali o rio Houston, né? Pelo túnel. Houston. Aí ele me pega e falou assim, vou te deixar na estação... Você vai descer no World Trade Center. E tudo é número, né? Eu falei assim, gente, é igual Rio Claro a cidade. Se eu tô no hotel na 57 com a quarta, eu vou ter que fazer no número tipo assim. Só que... Primeira vez que eu escuto... Gente, as avenidas são muito largas. É muito largas. Não é que é tudo muito largo. Gente, eu demorei horas pra chegar. Eu cheguei atrasado no meu ensaio, porque eu fui fazer amor em New Jersey, porque eu queria conhecer uma casa americana. Daí veio minha mania de luminárias. Luminárias. Porque o americano nunca tem uma luz direta. Não. Tem uma luminária... Um não livro. Tem luz mesmo. Não tem. Não existe. Tem. Essa... Uma vela. Foi aí que eu aprendi. Legal, o lifestyle nova-iorquino. Yeah. Muito bom. Mas e voltando só para concluir... Eu vou aproveitar e já aproveitar que você contou as suas histórias. Eu queria saber de você do tsunami. Sua história do tsunami. O do tsunami? Bom, mas deixa só dar uma deixa assim. Concluir. E o que o Evandro tinha falado, então, essa história do 11 de setembro que aconteceu na minha vida, como a gente, só para terminar esse raciocínio. Então, assim, isso aconteceu comigo... Eu perdi o emprego, aí eu comecei a empreender, montei minha empresa, e aí eu comecei a criar uma oportunidade para mim e para outras pessoas, né, dentro dos Estados Unidos. E aquela história, essas tragédias que aconteceram comigo só me fortaleceram. Sim. Então eu ver as pessoas, eu sinto que é uma segunda chance. Não, terceira, que mudou quarta. Na sua vida. Então é isso. Então eu comecei a empreender. Você é uma nova pessoa. A cada tragédia. Eu acabei de sair do reality uma nova pessoa, depois que eu sobrevivi tudo aquilo da Record, né? Tipo assim, já reencarnou. E qual foi seu feedback hoje? Você entraria de novo na Grande Conquista? Eu tô pronto pra fazer, o Carelli, o pessoal que me prepara. Só que dessa vez eu não vou ser nem um pouco diplomata, nem. Mas você vai poder comer bem. Pelo menos isso, né?
Tem várias dicas de fazenda. É que eu amo bichos, né? Então, assim, a vaca é o que dá mais trabalho. São 55 passos para cuidar da vaca. 50 o quê? 55 passos para cuidar da vaca. É o primeiro animal, 5,5. Depois vem a égua, que também não é tão difícil. Depois você vai cuidar da horta, que é chatíssimo. Depois você cuida das ovelhas. Agora eu faço uma pergunta pra pássaros. Você. E como uma pessoa como eu, que não tive nem um cachorro, nem um gato, como é que sobrevive num lugar desse? É que no seu, eu amo bicho. Você vai adorar. Você vai adorar bichos. Não, claro, com certeza. Melhor bicho do que algumas pessoas. E ainda mais aquele tipo você de... Você vai amar os animais. Tipo assim, né? Dá na cara dos gansos, que eles são agressivos. Você fala assim, ganso, sai daqui! Você tem que gritar com os gansos. Não, Limpar o lago dá trabalho. Bom, boas dicas. Mas voltando à história. Então, essas tragédias, elas me fortaleceram. E eu olhei por outro lado, porque às vezes na vida a gente olha sempre pro lado do vitimismo e pra vida, pra assim, ai, por que comigo essa história? Você olha pro lado bom. A gente não tem outra opção, gente. Você já tá cagado, já tá, né? Lá no fundo, o que você do poço, você vai pra onde? E aí o que aconteceu? Essa história dessa tragédia, a história do tsunami. O tsunami, eu fui comemorar o aniversário da minha irmã, que foi dia 26 de dezembro de 2004. Uma capricorniana. Isso. E aí eu estava chegando na Tailândia, porque eu já tinha naquela época conhecido vários países. E aí eu queria conhecer a Ásia, e a Tailândia é um Brasil na Ásia. Não sei se você já teve a oportunidade de conhecer a Tailândia. Não, mas conheço a Tailândia. Além de ser um lugar muito barato, eu aconselho a todas as pessoas que desejam ir pra fora, que são inteligentes, com dinheiro, de ir pra Tailândia. Uhum. Ou pra Ásia, porque lá o seu dinheiro, o nosso real, vale muito, né? Então é um lugar muito barato, muito gostoso, o pessoal muito alegre, né? E eu fui pra Tailândia, quando eu tava chegando e aterrisei, o tsunami chegou junto comigo. Então eu cheguei junto com o tsunami. Oh, eu estava indo para Phi Phi Island. Você estava a passeio. Estava a passeio, estava indo para conhecer a Tailândia. Aí o que aconteceu? Eu tinha a opção, a gente aterrissou não no lugar que era para aterrissar, era um avião já local, e a gente teve a opção de ficar ou ir embora. Eu já tomei as vacinas, eles acabaram dando a minha vacina. A maioria do voo decidiu voltar, e tinha a Cruz Vermelha e outras instituições de voluntariado. E aí eu acabei ficando. Falei, foi daí que surgiu o meu voluntariado. Você está entendendo? Uhum. Esse voluntariado que eu faço hoje foi dessa experiência que eu tive na Tailândia. Então, o que eu te falo? As tragédias, elas vêm... Sabe aquela história que tem males que vêm para bem? Eu odeio essa frase, mas é fato. Você tem que tirar alguma coisa boa. Então, eu acabei fazendo esse voluntariado. Para mim, foi uma coisa muito difícil. Porque, primeiro, que no World Trade Center eu vi as pessoas se jogando. Eu tenho as histórias, até no meu livro, contando as histórias das pessoas pegando fogo, se derretendo lá em cima. E as pessoas caindo. Fora as que morreram depois de câncer de pulmão, sim, por causa da conheci. Dana Summer morreu assim. Sim, conheci. Conheci o pessoal muito de New Jersey, sim, que aconteceu com isso. Por isso que eu tô falando. Aí teve uns haters que falaram assim, o fato de você só ter sobrevivido ao World Trade Center não é tão importante. Vai tomar, só. Vai dormir. Você não sobrevive, é o metrô cheio, meu. Para, reconhece a história do colega. Eu tô raiva de gente chata. Você que não vive, você que não viaja, você que é chato. Inveja, você que não tem uma vida interessante. Cala a tua boca, você que não tem nada interessante pra fazer. Olha a vida do cara, mano. De tsunami, World Trade Center, Notre Dame. Você nem sabe o que é Notre Dame, né? Você que nem quer. Você não sabe nem o que é Europa. Cala sua boca. Respeita a pessoa culta, inteligente, maravilhosa, vivida, viajada, experiente, palhaço. Reconheça o valor do outro. Ridículo. Mensagem para os haters. Tô solteiro. O hater não passa... Eu fico uma raiva de hater, porque assim, eles têm perfil fechado, covarde. Porque quando eu vou brigar, eu brigo na cara dura. Eu me queimo. Eu quebro... Aí, é verdade, né? Aí tem o versículo bíblico. Do nada. Você vê todo hater tem o versículo bíblico. São uns covardes. O que faz uma pessoa? Isso é uma doença. Vão ter que ser internados. A pessoa cria um perfil fake pra ofender outra pessoa. Sim. Eu falo na cara, mano. Pelo amor de Deus. Como é a preparação de chegada do tsunami? Assim? Então, aí o que aconteceu? Não. Ninguém tá, não tem preparação. Aconteceu de surpresa, né? Então aí eu acabei fazendo esse voluntariado, e aí a gente colocou as botas, as capas e etc. Só que eu não falo a língua tailandesa, né? Só que a gente se comunica em inglês, e o inglês lá é muito pouco igual aqui no Brasil. Só que eu aprendi uma língua que é melhor do que qualquer língua falada, que é a língua humana, corporal dos sentimentos. Você dar um abraço numa pessoa e fazer um carinho numa pessoa desconhecida, que o que a gente só sabe falar mal dos outros, fale mais do que qualquer língua. É o que eu fazia. Sorriso. Porque quase todas as famílias que eu conversei perdeu um ou dois membros da família. Imagine. Eu tenho as fotos, todo esse material. Então isso mexeu muito comigo, né? Então assim, eu andando em lugares que você não podia se infectar,
né? Podia morrer eletrocutado por causa da água. Eu fiquei mais na parte de primeiros socorros e a parte mais de frio, ajuda ali, porque eu não sabia, não tinha muitas habilidades com outras coisas. E vendo pessoas boiando, né? Tinha corpos boiando. Então, assim, e depois, no decorrer... Você tem um material? Você fez material de tudo isso? Algumas coisas eu fiz. Você, além de ter vivenciado, você também... fez bastante material disso. Você tem ideia para jogar isso em algum lugar? Ah, eu tenho vontade de fazer um documentário. Documentário é bom. Eu tenho vontade de fazer um documentário. Exato. Assim, eu acho que... Teve uma época da minha vida, eu falei assim, eu acho que eu preciso de viver um pouquinho mais para fazer o documentário. Qual a sua idade, desculpa? Não, já tenho mais de 4 décadas. Não, eu acho, né? eu sou mais velho que você, eu tenho 48. É, assim... Você então, tem quanto? 42. Eu sou mais velho que... Tá próximo, né? É. E aí eu acabei... Eu acabei falando, ah, vou viver mais coisas, ter mais experiência, aí eu faço um documentário. Mas acabou que eu já vivi tanta coisa. Mas faça, porque queremos ver esse material. Já tá na época de fazer. Se um filme é um da seu Netflix curioso. Ambulante. O Netflix, por favor, Netflix. É um seriado babadeiro aí, bicho. Se tivesse uma série da tua vida aqui, você tá precisando de seriado bom, né? Por favor. Não sei. Nenhum, nem pode ser americano, brasileiro. Quem você acha que ia representar bem você? Numa eu série? Mesma. Evan. Eu sou atriz. Eu mesma. Eu sou tácito. Imagina eu. O de cinema. Não, mas não corri, não. Eu fui pra cima. Não corri, não tinha. Sabe por que você não corre? Porque você é alfa, meu amor. É. Alfa, você tem muito ânimo. Não, então, eu não. Eu, sinceramente, eu não tenho muito medo dessas coisas, não. Assim, eu te falei, já enfrentei essa porra aí desse Boa Noite Cinderela e um do aplicativo também de comida também que eu peguei. Eu também já Boa Noite Cinderela já. É, não. Mas voltando à história do Senão a gente perde o ali. Mas o aplicativo de por que comida... Por que eu não tenho Acorda Príncipe, né? Eu tive em outubro. Por que eu não tenho Acorda Príncipe? Tem que ter Boa Noite Cinderela. Ah, não tem Boa Noite Príncipe. Não, tinha que ter um Acorda Príncipe. Não tem Boa Noite Príncipe. Os homens saem comendo a gente. Por que não tem esse Acorda Príncipe, caramba? Acorda Príncipe. Senhoras e senhores. Cansei de Boa Noite Cinderela, dá uma corda príncipe, vai comer a gente, bicho. Cadê uma corda príncipe? Vamos lançar. Ah, você sabe que os Michê estão tão cara de pau, que hoje você não sabe se o Michê é Michê, se ele é traficante, se não sei o quê. Eles não têm coragem de comprar um Viagra. Na minha época, os Michês apanhavam da polícia, iam presos e mantinham ereção. Hoje tá tudo problemático, sabe? Tá cansado, acaba com a sua geladeira. Aí põe uns anel assim que não tem nada a ver e fala que vai te arrebentar. Eu falo, irmão, é que é a bicha raiz do Beraba, bichão. Atrasava no mato com os carrapichos aqui. Maneca aí, precisa banho conta de porco. Conta pra ele aquele, ó, isso do porco. Banho de porco, a gente não me ficava, vi que eu pulei, sabe, cuspida, sabe? Pisava em espinho. Você tava gritando de dor. Uma porque você tava levando, outra porque era um espinho em você. Faça-me favor. Os Michê fracos. Michê agora rouba. É que é Michê de OnlyFans agora. E ele Michê pedinte, me dá um perfume. Gente, pelo amor de Deus. Prostituição não tem a ver com miséria. O prostituto, ele não pode ter problemas. Ele tem que ser elegante, viril, entendeu? Pronto. Não tem que ficar contando que tem conta pra pagar. Chá! Conta pra pagar tem eu. Ai, chato. Ah, Michê reclamando, né? Da vida e não sei o quê. É que, eu acho que eles estão lubrificando hoje em dia o Rivotril, porque os pintos cobram na porta. É uns pintos fracos, meu. Ah, tá uns pintos fracos. É um povo ruim de cama. Tá difícil a vida. Eu não gasto mais água de chuca. Ó, eu vou te falar. Eu só calma faço... aí, vamos falar. Só vamos... Me deixa calma. O diretor está gostando. Ó, deixa. Cansei. Gente, tomara que não tô... a gente cansou. Não cansei. Tome corporais. Vai lá, Evandrinho. Dá um papo, Evandrinho. Dá um papo, Evandrinho. Chá. Ó, cansei de fazer chuque na hora H não rola nada, assim. Momento, quando eu vejo que eu vou ser comida, que eu não vou ter que comer, eu peço uma licença, coloco a música vulgar de Sam Smith. Mas você faz chuque expressa? Não, fecho a porta, faço uma chuque. Minha casa é cheia de vela, né? É. Então põe vela e tal. Faço aquela chuca. De 5 minutos? Não, bicha. Não, porque meu intestino é traiçoeiro. E eu tomo Mosec. E aí depois... Porque eu não gasto mais água de chuca à toa. Virou eu não sustentável. Não, bicha, você vai lá, toma um banho, faz chuca, não sei o quê. Aí você vai lá e come a... E a camisa também não faz chuca. E também a camisinha sai aquela coisa horrorosa. Nossa. Antigamente.
gente. Ô, minha gente. Ô, minha gente. Vamos melhora, ser... né? É, vamos ter regras pra transar, né? Olha, banha de porco. Isso aqui foi coisa do Globo Rural. Olha que legal. O Evandro ainda falando disso. Foi um Globo Rural aqui. Olha que legal. Vocês uma legal. Aula. Eu lancei, tô lançando um livro. Por favor. E ele pode lançar um almanac de como transar. Pô, seria bom, hein, Evandro? Sabe, passo a passo. Seria bom, hein, Evandro? Não é ladrão, aí daqui a pouco... Você tem uma bermuda pra me emprestar? Tem um boné? Da hora seu perfume. Me empresta. Você ainda paga? Não, e pior que não é só isso, não. Outro dia eu fui sair com um rapaz que não era. Os ativos estão tão pobres, gente. Por que eu tô levando o perfume do mundo? Eu tive que pagar um Uber. Aí o menino chegou na minha casa, questionou minha tatuagem. Eu falei assim: ó, isso aqui significa Sagitário, assim, Escorpião e Aquário. E essas cruzes são as mortes simbólicas de Freud. Por que você fez isso com o seu rosto? Falei, porque o rosto é meu, eu sou artista. Então eu falei assim, garotinho, eu sou artista. Eu faço o que eu quiser. Você já sabia como que eu era. Não questione meu rosto, minha tatuagem. Mas ele não foi lá pra transar com você? Aí foi lá. Aí me comeu. Aí ele reclamou que eu me mexia muito. Eu falei, cara, eu não consigo ficar de bruço parado. É difícil eu mesmo. Eu sou parceiro, eu não vou bichar. Eu sou Jaguatirica, bicho, o cara lá quieto, aí, pasma. E o cara lá, para, perdemos o controle da nave. E aproveitando. Deixa eu bater a minha, vamos falar do nosso patrocinador. Nossa, luta. Aproveitando essa maravilhosa aula. Gente, esse podcast vai dar o que falar, hein? Vai dar o que falar. A gente vai falar só mais uma vezinha, pro pessoal de casa já sabe. Que Evolution Brasil é simplesmente. Quem chama Evandro sabe que vai ter. Claro, fica muito feliz com isso, que é sensacional. Sensacional, mas... Hã? Calma que a gente já vai falar isso aí. Vamos pro Merchan rapidinho, moral. Que a gente vai falar, mais uma vez, do nosso patrocinadorzinho, a Evolution Brasil. Eu quero essa Evolution. Simples. Eu quero jogar. É R$50, eu quero Evolution, eu quero ganhar. Ah, esse? Eu vou fazer isso, eu quero... Os convidados podiam ganhar um voucher. Evolution. Olha, Mônica, ajuda Evolution. Pra gente. Um voucher pra gente experimentar e depois ainda deixar no nosso... Vamos pegar o contato, os contatos deles. O problema é me viciar, né? E me fuder aí. Atenção. É o seguinte. É o seguinte, olha que ideia maravilhosa que eles deram aqui. Então, acho que a partir de hoje mesmo, a gente vai falar com a Caroline e com a Moniquinha. Beijinho pra vocês, pra arranjar um voucher pra cada um de vocês. Você acha maravilhoso por quê que você disse? Não, porque na verdade, eu não conheço. Assim como eu, um monte de gente lá em casa não conhece. Eu quero conhecer, e como a gente vive baseado em experiências, por que não a gente que tá aqui experimentar e depois divulgar? Tácito. Sim. Você não acha que o Batata tem cara de lésbica agressiva? Aquelas lésbicas que bate isso. Na gente, que bate na namorada na porta daquela do bailão. Época, no Borghibinha, que chora quando ouve Ângela Rorô. Tá tendo aquelas, um gatilho aqui. Aquelas lésbicas agressivas. Qual é seu nome? Silvanão. Não é uma coisa. Silvanão. Assim. Caminhoneira. Eu já ouvi isso algumas vezes. Então é isso, galera. Eu já ouvi isso algumas vezes, que eu pareço uma lésbica agressiva. É fato. www.evolutionbrasil.clube aqui, ó. Evolution Brasil com Z.clube, sem o E no final. E você pode jogar nos maiores campeonatos de futebol do mundo. Eu posso baixar no celular? No celular, também. Tablet, computador. Aí eu lembrando com R$50. Acima de R$50. Pode ser 55 já tá bom. 52 já é acima de 50. Tá viciada. E é Brasil com Z, né? Brasil com Z. Já vi o pessoal escrevendo com S, viu? É Brasil com Z. Isso pode 24 horas, então você pode ficar lá tranquilo, Evandro, que vai ter sempre se alguém 24 horas para falar com você. Você tem um WhatsApp 24 horas, a hora que 4 tira horas, 5 horas óculos, da manhã. Tira óculos, que você não está numa banda, seu cretino. Não atrapalha o Merchan. Então, 24 horas do WhatsApp, não é isso? 24 horas e, gente, do WhatsApp. Gente, um detalhe, eu como usuário... Não de drogas, assim, químico. Não, usuário de outras coisas. Eu sei a loca. Não, mas eu como um futuro usuário disso aqui, dessa Evolution. Futuro cliente, freguês. Né? Futuro cliente. Porque o que acontece? Se eles têm suporte 24 horas, realmente é um alívio. Porque quando você mexe com tecnologia e coisas... Ou seja, você que tá com insônia. Olha, eu já fazendo, mexendo com vocês isso aqui. Isso aí, muito bom. Você que tá com aquela insônia. Evolution, contratem... Aqui, ó, dois influencers pra vocês, Evolution. Aqui, ó. Assim, ó, a pessoa tá com insônia. Ou órfão de seriado. Psá! Deixa eu jogar no Evolution. Ou pegou um ativo que não dá conta do resultado, que é o seu caso. Frustrada lá. Bicha, vamos logo no Evolution pra ver se eu ganho alguma coisa? Porque, bicha, porque só ganha quem joga. Ai, meu sonho é ganhar na Mega Sena. Você já jogou? Bicha, eu tenho que arriscar. Porque a sorte, ela sorri pra quem ri pra ela, meu amor. Tá, então, Evolution. Evolução significa também arriscar.
Então, Evolution, www.evolutionbrasil.club. Ui, aê, palmas, valeu. Bom, Evandro. Boa, Tácito, lindo. Depois desse maravilhoso merchan, Tácito, você quer acrescentar mais alguma coisa? Você está à vontade? Pode falar o que for aqui. Você nos deu esse presente da sua presença hoje aqui. A gente gostou demais. Então, falando da... Eu não falei de Notre Dame, lembra? Ah, é, pode falar. Fica à vontade. Então, é que tudo tinha uma introdução do assunto. Então, eu estou fazendo esse trabalho, com esse voluntariado, coisas de inglês, etc, etc. E um belo dia, eu estava fazendo meu mestrado. Eu fiz 6 mestrados, eu estava fazendo meu 6º mestrado. Foi o último, foi em Paris agora, antes da pandemia. Antipatia. Que antipatia, louca. E aí... Mas eu já falo, habilidades a gente precisa ter, não é? Diploma na parede. Não, meu amor, eu vou te falar só uma coisa. Você tem o principal que o ser humano tem que ter. O quê? Se chama cara de pau. Ah, tá ótimo. Você vai, cara de pau e coragem. Quando você não tem vergonha, você vai longe. Pois é, isso também faz parte. E pra ter cara de pau, tem que ter coragem. Então você é um corajoso. Verdade. E a gente, aquela história, quem não arrisca... Não petisca. Não evolui. Quem não arrisca, né? Evolution. Mas voltando à história. Aí eu tava lá fazendo esse trabalho, estudando, e aí eu tinha que ir no meu contador. Aí eu tava ficando ali, a Notre Dame, ela fica entre Paris 4 e Paris 5, que é o Marais e o Saint-Germain-des-Prés, que são os bairros que ficam lá, né? E eu tenho um apartamento muito próximo do Senna, e eu passo em frente todos os dias e fazia fotos, aquela famosa selfie, tenho mais de 200 fotos em frente Notre Dame. Porque é muito difícil entrar, porque tem uma fila enorme para entrar de turistas todos os dias, etc. Mas aquele dia não tava tendo fila. Porque eu acho que a igreja estava celebrando uma missa. Aí eu entrei na igreja, falei, ah, agora eu vou ter umas vidraças assim, maravilhosas. Assim. Aí eu fui... Noite gótica. É, e aí eu acabei entrando na igreja e estava tendo uma missa estava sendo realizada no final da igreja, no fundo da igreja. É grande, é extensa. Aí eu comecei a tirar umas fotos, fiz umas selfies, etc, etc. E aí eu começo a escutar em francês, feu, que é fogo, e enfer, que é inferno. E eu pensei que alguma coisa bíblica. Eu pensei que era uma passagem bíblica do padre. E eu continuei, até quando as pessoas começaram a correr. Burning my sins. E começou a falar, dégagé, sorte, que saia, suma, né? Saia da igreja. Uhum. E aí, quando eu saí da igreja, comecei a ver aquela fumaça preta. Só que até então, não é assim instantâneo que o fogo. Começou rápido, mas da onde eu estava, você não conseguia, você não tinha noção ainda do telhado todo que estava pegando fogo, lá naquela parte de trás. Aí eu saí, comecei a conversar com algumas pessoas, parece que estava tendo incêndio, a igreja foi isolada. Aí começou a vir bombeiro, etc, etc. E eu pensei que aquilo não ia ter essa dimensão que teve, né? De cair o telhado, cair a tocha, aquela coisa toda. E aí eu falei assim, bom, fui para o contador. E aquilo começou a parar a cidade inteira, conforme... Ah, você tá vindo de Notre Dame? Aí eu fui pro meu contador, fiz o que eu tinha que fazer e voltei. Aí a igreja já tava bem mais queimada e... Você fez material disso também? Tem, não. Fiz muito material desse. Dei uma entrevista para SBT ao vivo naquele dia. E o fato foi que da igreja, o que mais chocante que teve é que a gente sabe que Paris é um... França é um país laico, né? E a gente tem uma grande dominância da religião, do islâmico, não, também do muçulmano, sim, que moram lá e etc. Muitos árabes. Muitos árabes, né, pela história, sim, da conquista francesa. Sim. E lá, naquele momento, não tinha religião. Era só um Deus, pela primeira vez que eu vi isso realmente em prática. Você via judeus, porque tem muitos judeus que moram lá, principalmente naquela área, judeus, árabes, católicos, evangélicos, juntos, rezando, orando de joelho. Então eles têm essas filmagens, essas cenas. Então foi muito forte, assim, ver, e um símbolo, porque assim, a Notre Dame é como se fosse um Cristo Redentor pra gente, né? É, então, mais celebrada. Então, e ela tem um significado não só para os franceses, mas pro mundo e pro cristianismo, né? Para as gárgulas, né? Então, assim, então foi muito forte essa imagem das pessoas, tá assim. É isso. Irado, muito show. Bom, maravilhoso, Marcão. Hein? Que programa, hein, Mourão? Que programa. Que programa. Cara, parece maravilhoso. Adivinha qual o meu museu predileto? Não, são tantos. Não. O Louvre? Não, não, Louvre. Não, o pavilhão 8 é óbvio. D'Orsay. Porque tem Toulouse-Lautrec, que eu sou fã, que eu amo. E tem Matisse, que eu amo muito. Eu gosto mais de Petit Palais. Não, e o Museu Macará? Ai, menino, você não sabe. Uma vez eu fui pra Paris com um amigo que é super fã da Callas. E a gente foi em frente onde a Callas ficou. Ela foi reclusa. Tava uma neve, a gente ficou exatamente no apartamento onde a Callas morreu.
Porque eu fui a Paris a primeira vez ver Madonna na Confessions Tour. Depois eu tô indo agora vezes. Em agosto, em Nova York. Você vai ver? Eu vou ver no Brasil a Celebration. Ai, meu querido Evandro, é isso aí, bichão. Nosso tempo surgiu. Claro. Por favor. Dia 30 agora, Comedy Sampa. Evandro Nunca Fui Santo. Você esteve no elenco B. É bem legal o show, tem 6 projeções no telão, eu interajo com a plateia, tem questionamentos, fala muito sobre humanismo, sobre você. Tipo esse cara aqui, que arrisca, que quebra, levanta, fala sobre isso, sobre ser humano e aceitar seus defeitos para você assumir suas qualidades. Então tem figurino do Paulo Valentim, as imagens do Amon, tem várias músicas, tem Bjork. Tem Madonna, Frank Sinatra e Bono, tem Beyoncé. Fui pra Islândia, encontrei Bjork andando no cachorro dela. Eu sou muito fã da Bjork. Ok? Olhando pra lá. Então, gente, Evandro Nunca Fui Santo, dia 30 agora no Comedy Sampa, ali na Domingos de Moraes, tá bom? Vá. É baratinho, 30, 50 e tal. Já comprei no Amor, porque ele não vale nada. Redes sociais. @ Evandro Santo, Instagram. E da peça Evandro Nunca Fui Santo, YouTube, sei lá o que, é que tá virando, Evandro Santo, TikTok, Evandro Santo Oficial, OnlyFans, eu não consigo mandar vídeos. É isso aí, adoramos a sua presença, obrigado. Gostamos de verdade, ficamos muito felizes que você foi um artista, não, podemos chamar assim, porque você é ator óculos, também. Né? Também. Você foi um artista. Gente, que menino bonito que... sem óculos. Só um minutinho, vamos enaltecer o nosso convidado. Sim. Agora esse tempinho é dele, né? Nós ficamos muito tão felizes, bonito, nossa equipe toda. Óculos. Olha que delícia. Vai lá, vai, Batatão. É isso, galera. Esse foi o nosso programa. Obrigado, Tasto. Obrigado, valeu. Evandrinho. Você é maravilhoso, quem cara. Vai superar esse cara, mano? Olha. Eu acho que eu conheci gente interessante. Aê, veio um Tasto na minha frente, pelo amor de Deus. Moniquinha show? Mas que lindo. Moniquinha show. Moniquinha show. Moniquinha show tá ali, Moniquinha. Vale das suas redes sociais. Não, minha seja, a gente vai, eu acredito que vocês vão me marcar, né? O meu vamos, Instagram. Claro. E aquele é meu nome, Tasto Curi, o meu site, meu Face, meu Insta, meu TikTok, meu LinkedIn. Qual a sua... Pois é. A sua... O que, que você espera pro futuro? Quer trabalhar com o quê? Qual reality você quer ir? Fala tudo. E queremos você aqui mais vezes, porque adoramos a sua presença. Você também, Evandrinho. Você tudo. É demais. Não deu tudo. Não deu as horas tudo. De programa. Não deu pra falar tudo. Boa. Vai ter vai voltar, que voltar. Eu quero participar de todos os aí. Mas eu gostei da combinação da gente aqui. Eu gostei foi também, gente. É porque você faz o intelectual. Ele é nosso showman. Palhaça. Não, você não faz a palhaça. Você também é muito inteligente. Não obrigado. Fica muito inteligente. Ele muito culto. É muito só que você tem muito, a sua maneira e eu tenho a minha maneira. Muito culto. Sabe o que acontece? tem, só antes de terminar, tem um filme que eu amo chamado Perdas e Danos, que tem o Jeremy Irons e o Jeanette Binochet. E ele tem uma frase que te define. Cuidado com as pessoas que sofreram muito. Elas sempre sobrevivem. Isso é pra você. Senhoras e senhores, obrigado. Acabamos mais uma entrevista com o nosso Tácito Curi. Acompanhem durante a semana. Comentem bastante no Instagram. E... Temos aqui, Moniquinha. Lá quer vem dar um ele, lá vem ele, lá vem ele. Mais aqui, ó. É o diretor que manda, nós diretores. Rockers Brasil, baby, o melhor beijo, festival. Gente, tá vindo em breve aí. Rockerama, podcast da Moniquinha também em breve. Vai que vai, é nóis. Vai lá, Evandrinho, divirta-se. Eu tô de voyeur. Eu tô de voyeur aqui, ó. Ô, oh, coisa linda. Que gostoso. Aê. Palma, porra. Sensacional. Obrigado.